Salve pessoal, é uma felicidade sem fim e uma alegria retumbante estar com vocês nesse momento, diretamente aqui dos estúdios do Exército PHD em parceria com o Projac. Estamos todos a postos para o grande momento, que é o início dos seus estudos para você atingir o seu objetivo, que é aquele que vai superar as suas expectativas, é aquele que vai transformar você em uma alegria ambulante, é a sua aprovação no grande concurso público da sua vida. Então, damas e cavalheiros, você que está aí de frente para o seu computador, de frente para o seu celular, nós que estamos aqui, a produção tem os Lombardes e os Rocks aqui com a gente. Então, meus irmãos, minhas irmãs, vamos para a grande live do Exército PHD sobre um tema muito legal, muito tranquilo, muito suave, que é conhecimentos regionais, aquele que sempre está em qualquer prova de concurso aqui no estado de Rondônia. Meus amigos, minhas amigas, para quem nunca me viu, para quem não me conhece, eu tenho um nome, eu sou Eduardo Jorel e vou estar com vocês nesse momento, falar um pouquinho sobre os conhecimentos regionais que pode aparecer na sua prova, que vai estar na sua prova, você vai acertar todas as 95 questões de conhecimentos regionais e o resto é só uma questão de crase que você também vai acertar. Vai ser só alegria, é nós que heróis, então vamos dar-lhe aqui, meus irmãos. Antes de mais nada, olha, estou até aparecendo aqui na TV, é uma felicidade muito grande, porque eu nunca apareci na TV, agora estou aparecendo como figura principal, inclusive, não é figuração. Então, meus irmãos, pense bem o seguinte: primeiro quero agradecer a oportunidade que o grande Robinei e o Rilu, os melhores do universo, com toda a produção que está aqui também, o Caio, o Felipe, está todo mundo empenhado para produzir a melhor live do universo diretamente para você. Tudo isso aqui que está acontecendo nos bastidores, o bastidor não dá para ver, mas tudo que está acontecendo no bastidor, veja, só tem três pessoas no bastidor, que é para manter ali os cuidados necessários com a organização sanitária. Mas nós estamos empenhados para levar o melhor para vocês, porque de verdade verdadeira, não é mentira mentirosa. A gente quer mudar a sua vida para melhor. A gente quer que você seja feliz, seja alegre, sorria, comemore bastante. E você vai fazer isso, você vai atingir os seus objetivos, você vai entrar para o serviço público, você vai ser o melhor servidor público do universo. Então, meus irmãos, minhas irmãs, damas e cavalheiros, vamos conversar um pouquinho sobre os conhecimentos regionais para a sua prova. É lei isso aparecer aqui em Rondônia, todo concurso em Rondônia tem uma parte destinada tanto à história quanto à geografia de Rondônia, mas de cara, você que não é do estado de Rondônia, você que está nos acompanhando lá do Mato Grosso, de São Paulo, de Santa Catarina, do Rio Grande do Norte, do Rio Grande do Sul, enfim, você está nos acompanhando de Londres, de Pequim, de Moscou, de Paris, ou você que está em Itapuã do Oeste, também não tem problema, meus irmãos. O importante é você compreender que os conhecimentos regionais que aparecem no concurso aqui em Rondônia, eles não exigem um elevado grau de profundidade. É claro que você deve ter as noções elementares. Então é isso que a gente vai fazer nessa conversa aqui rapidamente. Vamos falar um pouquinho do que é ou o que são os conhecimentos regionais nas provas de concurso aqui em Rondônia. Se liga nesse mistério que, primeiramente, você tem o seu material, foi disponibilizado, produção, foi disponibilizado o material para a galera aí, tá lá no seu e-mail, atenção, olha o seu e-mail, tá na caixa de entrada. Se não tiver na caixa de entrada, Robinei, onde é que tá? Lixo eletrônico. Pô, foi pro lixo o meu material, foi pro lixo, mas olhe lá no lixo, vascular, é o lixo eletrônico, é material reciclado, então, tá lá o material de conhecimentos regionais que foi preparado com todo amor e carinho. E eu passei 3 noites acordado para preparar esse material para você. Então, meus irmãos, olha lá, pega o seu material que a gente vai trabalhar um pouquinho com ele aqui. Você vai perceber como é fácil acertar todas as questões dos conhecimentos regionais. Felicidade sem fim, alegria retumbante. Então, de início, quero dizer a todos que se você achar algum material didático em algum lugar da internet, ou se você também já tiver algum materialzinho de conhecimentos regionais em casa, todos os materiais você pode utilizar. Não tem problema algum, você pode utilizar aquele que você se identifica, você acha mais fácil o entendimento. Então, é sempre algo muito importante você escolher o seu material
de acordo com as suas facilidades, com as suas aptidões, de acordo com aquilo que você acha mais fácil de compreender. É por isso que o PhD sempre insiste, o Robinei, o Hilu, sempre insiste que você também deve fazer o seu próprio material. Um dos elementos que é importante ressaltar é que quando o candidato, quando o aluno, quando o estudante faz o seu próprio material, isso quer dizer que você também imediatamente já está entendendo aquilo que você está fazendo. Portanto, você já se adapta de maneira muito mais fácil à linguagem, às expressões que podem aparecer nas provas. Então é muito importante você fazer este exercício. Escolha um material que você acha mais apropriado, que você acha mais fácil, mas ao mesmo tempo também produza os seus resumos, faça o seu material, porque assim você vai fazendo. É um negócio que a gente fala na academia, a dialética. Você, ao mesmo tempo em que é influenciado pelo material, você também influencia o material, ou seja, você faz o seu próprio material. Então é isso, lembre-se disso. Se você tiver qualquer material em casa, serve. Se você achar também um material na internet, serve. E esse que foi colocado aí na lixeira eletrônica, esse também, inclusive quero dizer que é o melhor, porque foi eu que fiz. É melhor para mim, é claro, mas vai ser o melhor para todo mundo também. Foi feito com muito amor e carinho, com muita paixão. Enfim, é isso que vai acontecer. Bom, quero dizer algumas coisas que são elementares. Aqui a gente vai tratar de assuntos elementares. Vamos tratar algo mais suave. Vamos falar um pouco sobre noções introdutórias, porque isso também é fundamental para você ter uma compreensão dos conhecimentos regionais. E vou mostrar isso também em algumas questões de concurso e você vai compreender como que os assuntos aparecem nas questões. Daí o outro ponto importante que o PhD sempre insiste, você deve responder questões, você deve exercitar, porque assim você consegue entender como que um determinado tema aparece nas questões. E aí você vai estudando tanto pelos resumos ou pelas teorias, quanto também pelas questões. Por exemplo, você pega lá uma questão, aí encontrou algumas respostas erradas, encontrou a resposta certa, lê o enunciado. Cara, o enunciado já está ensinando para você alguma coisa. Quando você lê um enunciado, você já deve identificar ali qual é o assunto. Portanto, você já aprende alguma coisa lendo o enunciado. Aí quando chega na questão certa, na alternativa certa, você já entende também que a um determinado tema do enunciado, a resposta certa, ou seja, a informação correta, é aquela resposta certa. E as outras informações são erradas, você também já aprende o que é o errado. Isso também é muito importante. Aprender a resposta certa, mas igualmente aprender aquilo que está errado. Para você se encontrar alguma questão semelhante, alguma informação semelhante, já vai saber o que está correto, o que está errado. Então você vai tendo um aprendizado constante, tanto na leitura quanto na produção do seu próprio material, um aprendizado constante na resposta às questões. Isso é fundamental, damas e cavalheiros. Portanto, é isso que eu vou propor aqui para vocês. Inclusive agora, como é importante vocês também participarem, interajam, tá aí disponível para vocês no chat, manda lá. E aí, Jorel, qual é? Fala, oi, qual é? Também eu respondo, o chat vai aparecer aqui para gente. É aqui na tela, nós temos uma tela de 1.500 polegadas, que enfim, é um negócio sensacional aqui os estudos PhD. A gente vai suplantar, a gente vai superar todas as expectativas de Hollywood. A gente está numa superprodução aqui com, obviamente, o oferecimento do Robinei e do Hilu, que são os mestres do universo. Então, meus irmãos, de início, eu quero que você me acompanhe aqui no nosso quadro. Nós temos um cenário aqui, perceba que a gente produziu um cenário de forma em parceria com Hollywood, os estúdios Disney, Pixar e assim por diante. Este cenário em preto, branco, vermelho e azul. Neste cenário, a gente vai trabalhar alguns elementos, nós vamos conversar algumas coisas sobre conhecimentos regionais. E ele também, este mesmo cenário, está aí no seu material que você já baixou do seu e-mail. Está lá na caixa de entrada. Olhe lá que você vai pegar. Se não encontrou na caixa de entrada, o Robinei falou. Como é que é, Robinei, que é para fazer? Abre no computador, é isso? Abre no computador, sai do celular, abre no computador e vai estar lá o material. Felicidade sem fim, alegria, rantubante. Então, meus irmãos, história para concurso. Conhecimentos regionais para o seu concurso, você não precisa perder tempo
com decoração de coisas. Isto aqui é uma informação fundamental. Para os concursos, as provas, principalmente essa que vai ser a sua prova aí, que vai lhe levar aos píncaros da glória, você será muito rico, vai ser felicidade sem fim, alegria retumbante. Veja, quando estiver estudando conhecimentos regionais, não se preocupe em sair decorando todas as datas que aparecerem no material didático. Isso é loucura! Não vai aparecer assim na prova, certo? É claro que algumas datas são importantes, mas não é para decorar toda não, meu irmão. Por exemplo, é data da criação do estado de Rondônia. Isso é muito importante, é fundamental, você deve saber. O estado de Rondônia foi criado no ano de 1981. Tudo bem, mas não é para decorar tudo que aparecer, porque senão você vai ficar maluco e não vai conseguir aprender nada. Tá claro isso? Então, esta é a dica. Não é para sair perdendo tempo decorando nada. O que interessa para as provas, é que o Robinei está com a minha testemunha, o Robinei que é o primeiro colocado no TCE, primeiro colocado na Fiocruz, primeiro colocado no... Onde mais, Robinei? Primeiro colocado na Ministério da Fazenda, finado Ministério da Fazenda, agora Ministério da Economia. Primeiro colocado no concurso para Deus. Só tinha uma vaga, o Robinei passou, agora vai ser Deus. Então, meus irmãos, o que interessa para as questões de conhecimentos regionais é que você compreenda os assuntos, você não precisa decorar nada, mas se você tiver uma compreensão, você entender o contexto, você vai acertar as questões tranquilamente, sem nenhuma pleura, vai ser tudo na maciota. Então lembre-se, o que você deve prestar atenção é na compreensão dos assuntos. Aqui é a dica que você vai levar para todo sempre, guarde isso no seu coração. Quando estudar conhecimentos regionais, você deve fazer a compreensão dos temas, deve entender os contextos, o que estava acontecendo em determinada época. Fechou? Show de batata? Agora, para fazer essa compreensão, nós dividimos a história em alguns períodos. Isso é absolutamente comum. Você vai encontrar isso em qualquer material didático. A história dividida em algumas partes. Essas partes são os períodos da história. Todo material didático, todo historiador faz isso. Divide a história em algumas partes para a gente compreender de forma mais fácil, para facilitar o estudo. É impossível estudar tudo. Então, divide, seleciona uma partezinha para ficar mais fácil a compreensão. Tá certo? Em história regional, a gente também faz essa mesma coisa, a gente também divide a história regional em alguns períodos. Estes períodos aparecem nos materiais didáticos. Aí, meus irmãos, já aparece isto em quase todos os materiais didáticos e também nos enunciados das questões. Aqui já de clara, já adianto isso para vocês. A divisão da história regional aparece nos enunciados das questões. Então, se liga nesse mistério. Ah, tá aí no seu materialzinho que você acabou de pegar do seu e-mail, tá aí baixado, disponibilizado pelo glorioso Exército PHD, o melhor para todos sempre, que a história regional é dividida em alguns períodos. Estes períodos são chamados também de ciclos. Então, meus irmãos, acompanhem aqui comigo nosso glorioso quadro branco neste cenário maravilhoso, que nós temos uma divisão historiográfica, e é isso que está escrito aí no seu material. Veja, o primeiro título, divisão historiográfica. Agora eu quero dizer que esse é o ponto de partida para o seu estudo. Ei, grave isso aí que eu estou falando. A primeira coisa que você tem que estudar em conhecimentos regionais, primeiro tema é saber a divisão historiográfica, ou seja, você deve compreender os períodos, quais são os períodos da história regional. Isso é fundamental, porque as questões, os enunciados das questões abordam períodos. Portanto, você vai descobrir qual é o tema da questão, no enunciado da questão, quando você já tiver em mente quais são os períodos. Aí a questão, o enunciado da questão dá um tema e você já vai saber, ah, esse tema aqui é tal período, ou aquele tema ali é tal período. É isso, cara. Então, o ponto de partida para o seu estudo, o ponto de partida para você ficar rico é começar pela divisão historiográfica. Show de batata? Então, acompanhe comigo aqui que nós temos a divisão historiográfica em ciclos. Estes são os nomes dos períodos da história regional, os ciclos econômicos. É assim que aparecem alguns materiais didáticos. Os ciclos econômicos. Mães, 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 mães. Agora perigo.
Nos editais, atenção a isso, pega qualquer edital de concurso aqui em Rondônia, qualquer edital serve. Aí você vai ver lá no conteúdo programático. Nos editais, estes mesmos ciclos aparecem com nomes diferentes. Então você tem que fazer uma equivalência, tem que fazer ali uma compatibilização. Nos materiais didáticos aparece como ciclos, a gente vai ver os ciclos. Mas nos editais, lá no conteúdo programático, o mesmo assunto aparece com um título diferente. E aí tá aí para você, eu coloquei aí no seu materialzinho que você acabou programado. Mesma coisa. Show de batata. Nós temos aqui uma interação com o nosso grande Caio. Manda ver. Só um pouquinho. Travou. É, uma brincadeira. Estátua. Parou. Tá voltando. Vamos lá. Anima ele de novo, alguém já falou. Voltou. Estamos de volta, descongelou. Então, meus irmãos, a gente brincou de estátua aqui, todos paralisaram, mas a gente já está de volta aqui, sem apneia. Meus irmãos, vamos a estes ciclos políticos econômicos, aos processos de ocupação. Você tem no seu material didático. Primeiro ciclo econômico, ou primeiro processo de ocupação, é o chamado ciclo dos bandeirantes. Olha aqui comigo. Ei, abandone a outra aba aí, fecha as outras abas aí do seu computador. Fique só na aba do PhD, é a melhor do mundo. Fica aqui comigo. Primeiro ciclo é o ciclo dos bandeirantes. Ciclo dos bandeirantes, é aqui que começa a história regional. Mas, como eu falei a vocês, lá no material didático, ou melhor, lá no edital, no conteúdo programático, vai estar escrito de maneira diferente. Portanto, o ciclo dos bandeirantes também é conhecido como a conquista portuguesa da Amazônia. Veja se não é isso que está escrito aí no seu materialzinho. É exatamente isso, meus irmãos, minhas irmãs, damas e cavalheiros. Então, faça essa equivalência. O ciclo dos bandeirantes é a mesma coisa que a conquista portuguesa da Amazônia. Show de batata? Você vai fazer essa equivalência e já vai compreender, porque, como eu disse a vocês, os enunciados das questões é que abordam essa expressão grande. Veja, todo enunciado da questão tem ali um textinho para você fazer a interpretação. Ah, imagina que você está lendo o texto do enunciado da questão. O enunciado da questão falou: a conquista portuguesa da Amazônia a partir do século XVII. Caraca, você encontrou a expressão: a conquista portuguesa da Amazônia. E você, de imediato, já fez a relação. A conquista portuguesa da Amazônia nada mais é do que ciclo dos bandeirantes. Você já vai saber do que a questão está falando. Você já vai saber qual é o tema. E você já vai acertar, já vai chorar de alegria. Imagina que você está fazendo a prova e as lágrimas estão derretendo porque você sabe tudo. E já está sonhando com a posse. Já está comprando a caneta especial para assinar o termo de posse. É isso, meu irmão. E imagina o seu contra-cheque. Qual é o órgão do governo? Enfim, o contra-cheque. O que o órgão do governo vai mandar lá pro seu celular. Agora o celular não tem mais negócio de olerite, isso é, enfim, antigo. Então, meus irmãos, é isto. O segundo ciclo é o ciclo do ouro. Acompanhe aqui comigo, olhe na tela. O segundo período da história de Rondônia é o ciclo do ouro. Mas, como eu falei a vocês, este mesmo ciclo aparece com um nome diferente. Portanto, acompanhe que depois que Portugal fez a conquista, veja, é o primeiro tema, a conquista portuguesa, depois que Portugal conquistou, ela iniciou um processo de colonização, meus irmãos. Então essa é a sequência. Primeiro conquista, depois coloniza. Primeiro Portugal conquistou a Amazônia, depois iniciou o processo de colonização. Esta colonização portuguesa nos vales dos rios Madeira e Guaporé é o que a gente chama de ciclo do ouro. Felicidade sem fim, alegria retumbante, pulsando em todos os corações. Terceira parte, terceiro ciclo, é o mais famoso. É o que está em todas as provas de concurso. É o primeiro ciclo da borracha. Você já ouviu falar disso aí? O primeiro ciclo da borracha.
é o tema mais importante, é o tema mais famoso da Amazônia. Portanto, as chances, as possibilidades do ciclo da borracha aparecer na prova são gigantescas. Muita atenção ao primeiro ciclo da borracha. Dica importante que você só pega aqui no Glorioso Exército PHD. O primeiro ciclo da borracha tem dois assuntos que estão inseridos nesse período. Veja, o primeiro ciclo da borracha é um período muito grande. Mas dois temas que são importantes para a Rondônia estão inseridos no primeiro ciclo da borracha. E esses dois temas também aparecem nas provas. Por exemplo, o último concurso do Tribunal de Contas do Estado de Rondônia estava lá, um desses temas. Estou falando da construção da estrada de ferro, madeira, mamoré. O Robinei acertou essa questão. O Robinei foi o primeiro, foi o 00, inclusive. O Robinei foi o 00 no concurso TCE, porque ele não só estudou, como também é dono do PHD. Então ele fez essa dinâmica, ele estudou e é dono do PHD. Então é isso, meus irmãos. Lembre-se, quando você for estudar estrada de ferro, madeira, mamoré, é um tema, cai na prova e faz parte do primeiro ciclo da borracha. Você vai estudar a ferrovia Madeira Mamoré em conjunto com o primeiro ciclo da borracha. E o outro tema é a Comissão Rondon. Olha aqui comigo, a Comissão Rondon é um outro tema que também faz parte do primeiro ciclo da borracha. Porque esses dois eventos, Estrada de Ferro e Comissão Rondon, aconteceram na mesma época do primeiro ciclo da borracha. É por isso que a gente estuda eles juntos, que é para não perder o contexto. Show de batata? Vamos continuar então. Olho no quadro ainda, olho no quadro. Porque de um lado a gente viu os três primeiros, do outro lado a gente vai ver também os outros três. Tranquilo? Então, meus irmãos, siga a sequência lógica. Daqui a pouco tem raciocínio lógico-matemático com o jovem. O jovem é o melhor jovem de todos os jovens do universo dos jovens. O jovem, meus irmãos, vai trabalhar com vocês o raciocínio lógico-matemático. De cara a gente já faz uma introdução. Se teve um primeiro ciclo da borracha, o óbvio é porque depois teve um segundo ciclo da borracha. Então veja isso, nós temos então o segundo ciclo da borracha. E aí um tema importante do segundo ciclo da borracha, que aparece nos editais, é a evolução político-administrativa de Rondônia, a evolução política de Rondônia. Um dos elementos, um dos itens da evolução política de Rondônia é a sua origem político-administrativa. A primeira unidade político-administrativa que depois se transformou no estado de Rondônia é o território federal do Guaporé. Então, quando você estiver estudando o segundo ciclo da borracha, dê atenção ao território federal do Guaporé. Este aqui, o território do Guaporé, é um tema, é um assunto da história regional que faz parte do segundo ciclo da borracha. Então você vai estudar os dois juntos. E o que eu falei a vocês, o importante é você compreender o tema. Compreenda o tema que você vai dar conta de acertar qualquer questão. Tranquilo? Show de batata? Vamos avançar, vamos avançar. Depois do segundo ciclo da borracha, a gente vem para o quinto período dos conhecimentos regionais, que é o ciclo da cassiterita. Ciclo da cassiterita também é um item importante para as provas, mas cuidado, o ciclo da cassiterita não aparece com este título nas provas. Agora vamos fazer mais uma vez uma equivalência. Nos materiais didáticos você vai encontrar esse título aqui, ó, ciclo da cassiterita. Nas provas, ou seja, nos enunciados das questões, você vai encontrar o mesmo assunto, mas sem o título, com outra forma de expressar esse assunto, porque será um momento de transformação muito grande em Rondônia. Este momento de transformação em Rondônia é caracterizado pela mudança do modelo de transporte. Essa mudança do modelo de transporte em Rondônia tem nome, chama-se abertura da BR-029. Portanto, meus irmãos, a principal rodovia de Rondônia, a BR-029, a BR-364, esta rodovia que corta o estado de Rondônia inteiro, ela é fundamental. E aí é um tema que aparece nas provas sobre a abertura da BR-029, da 364, quais os impactos, qual o contexto, o que estava acontecendo na época, quem veio, quem foi embora. Então é isso que você deve compreender. A gente vai estudar, você vai estudar a BR-364, a sua abertura na época da extração de cassiterita em Rondônia, lá em 1950,
1960 até mais ou menos 1970. Felicidade Sem Fim. Mas além da abertura da BR-029, a 364, a gente tem também uma mudança no nome do estado, no nome do território, perdão. Chamava-se Território do Guaporé, passou a chamar Território de Rondônia. E mais uma vez o que eu falei agora há pouco. Isso aqui é a evolução político-administrativa. Essa expressão, evolução político-administrativa de Rondônia, aparece nos editais, nos conteúdos programáticos. Então, quando você encontra lá, pô, tem que estudar a evolução político-administrativa de Rondônia, que diabo é isso, meu irmão? É tranquilo, é muito fácil. Toda evolução pressupõe fases. Toda evolução pressupõe fases. Eu não sei que idade você tem, provavelmente você já deve ter assistido um negócio chamado TV Globinho, quando era bem pequenininho, lá com seu irmãozinho na sala, o Caio assistiu, o Robinei também assistia TV Globinho, aí passava Digimon, lembra de Digimon? Lembra, muito bem. Aí o pessoal jogava de Super Digivolve, para aí o Digimon, desenvolvia. Muito bem, isso é Rondônia. Rondônia é o Digimon. Então veja, a evolução político-administrativa de Rondônia tem fases. Rondônia, pasmem todos, Rondônia digievoluiu. A primeira digievolução de Rondônia é a criação do território do Guaporé. Primeira fase, alguém falou, Rondônia, escolhe você. Aí, pô, território federal do Guaporé. O território federal do Guaporé digivolveu para o território federal de Rondônia. É a segunda fase da evolução político-administrativa. E você vai compreender, você vai entender que a segunda fase da evolução de Rondônia, o território federal do Guaporé, faz parte do ciclo da Casterita. Década de 50, década de 60, até a década de 70. Show de batata? Robinei, Caio, tem quanto tempo ainda? Tem muito tempo ainda? Meia hora ainda? Vamos continuar. Tem meia hora. Então, dá um golinho na água aí. Caraca, já passou meia hora. Veja, a gente conversou um negocinho, passou muito tempo. A gente tá aqui no buraco negro, é isso? A gente tá aqui no paradoxo temporal, tempo-espaço. Então, meus irmãos, veja, história também a gente estuda física. Não estuda não, é só curiosidade, astrofísica. Então, meus irmãos, depois do ciclo da Casterita, eu nunca mais erro isso. Tá ali a Deise falou, olha só, eu tô acompanhando aí, Deise. A Deise falou, eu nunca mais erro isso. É claro que não erro, porque você assistiu Digimon, lembra da TV Globinho. Deus a tenha, TV Globinho. Então, você já sabe. A Diane também falou, certeza que eu vou lembrar disso da Digievolução. Claro que vai. A Juliana falou, Rondônia, Digimon, kkkk. Sabe que o K, a produção tá rindo aqui. O K é o símbolo químico do potássio. Portanto, fala kkkk, é uma obsessão pelo potássio, que a gente tem aqui. Altas referências do professor. Valeu, enfim, continue. Chegamos ao sexto período aqui, ó. Sexta fase, sexto momento da nossa divisão historiográfica. Olha aí no seu material, tá aí no seu material. A sexta fase é o ciclo da agropecuária. É o ciclo da agropecuária. Você vai encontrar ali o ciclo da agropecuária nas décadas de 1970 e 1980. É isso que está escrito e é assim que aparece na prova. Ciclo da agropecuária, décadas de 1970 e 1980. É claro que, como eu falei a vocês, a expressão aqui, a palavrinha ciclo, essa palavrinha talvez não apareça. Ela aparece nos materiais didáticos. Nos enunciados das questões, não. Mas, imagine que você está lendo aí uma questãozinha, um enunciado da questão, e está falando este enunciado que o início das atividades agropecuárias em Rondônia ou a mudança das atividades econômicas em Rondônia para a agropecuária. Tudo que estiver relacionado à agropecuária, o início da agropecuária como atividade econômica mais importante, você vai associá-la às décadas de 1970 e 1980. É isso que está no seu material e é assim que você vai pensar, tá bom? Temas importantes que aparecem nas provas, que você deve compreender. Veja, não tem nenhuma data aqui. Você não precisa ficar decorando data. Isso é bobagem. Importante é sempre entender os momentos, porque a sua prova quer que você compreenda características, contextos, nada de data. Características e contextos, tá bom? Temas importantes que você vai encontrar no ciclo da agropecuária. O pessoal ainda está no Digimon, eu tô vendo aqui. A gente já está no outro momento. A Sula Sobrinho falou, tô morta com esse Digimon. Meu Deus, gente, alguém falou. Com certeza, muito dark teoria do buraco de minhoca. A Rebeca falou, é verdade, Rebeca, teoria do buraco de minhoca. Exatamente. A Einstein já pensou nisso, mas Deus o tem também. Muito bem, voltando, meus irmãos. Os projetos de colonização.
Ei, cara, isso aparece nas provas. Você vai pegar... Digite aí na rede mundial de computadores, questões de concurso, história regional. Vai ter um monte de questão sobre os projetos de colonização. Então, quando você estiver estudando os projetos de colonização, você estiver fazendo os exercícios sobre os projetos de colonização, lembre-se que faz parte de um período da história regional, que é o ciclo da agropecuária, que é o início das atividades agrícolas e pecuárias. São chamados PICs e PADs, os projetos integrados de colonização e os projetos de assentamento dirigido, os PICs e os PADs. Esses projetos é que depois se tornaram os municípios, muitos municípios, é claro, no interior do estado. Por exemplo, os de Paraná, Cacoal, Ariquemes, Ouro Preto. Vários municípios são originários dos projetos de colonização. De Paraná não, de Paraná que era um posto telegráfico ali do Rondon. Enfim, a gente vai ver isso também. Você vai ver no andar das aulas, você vai entender tudo isso tranquilamente. Lembre-se que o nosso momento agora é só pra gente compreender essa divisão. Ei, cara, não entra em pânico não. Você só tem que compreender agora a divisão. O resto ainda não, tá bom? Então lembre-se da divisão. Volte aqui comigo, faça essa revisão rapidinho. Começa com Ciclo dos Bandeirantes ou Conquista Portuguesa da Amazônia. Depois vem o Ciclo do Ouro ou a colonização portuguesa nos vales de dois rios, o Rio Madeira e o Rio Guaporé. Depois vem o primeiro ciclo da borracha, extração de borracha durante o século XIX. Depois do primeiro ciclo da borracha, a obviedade, vem o segundo ciclo da borracha. É aqui que começa a digievolução do estado de Rondônia, porque o primeiro momento é o território do Guaporé. Depois do ciclo da Casterita, ele digievoluiu para território de Rondônia. E quando chega no ciclo da agropecuária, a gente vem a digievolução completa, que o território federal de Rondônia foi transformado no todo-poderoso Estado de Rondônia. Então, meus irmãos, é isso que você deve compreender. São estes os períodos que aparecem nas provas, estes os períodos que aparecem nos materiais didáticos, e é essa a divisão que você vai fazer na sua cabeça. É isso que você vai tentar compreender, você vai conseguir. Você já percebeu que é fácil, né, cara? Você já percebeu que é fácil. Agora, é só ter um pouquinho mais de paciência que você vai se familiarizando. À medida em que você for se familiarizando com as expressões, com os temas, você vai compreendendo isso, porque você vai encontrar o tema que você estudou dentro da questão. E mais, você vai ver como é fácil, porque você vai acertar a questão. Aí você vai dizer, caraca, isso é muito fácil, devia ter estudado isso a vida inteira. Fala, é verdade, mas agora você tem que estudar para passar no concurso. Depois, quando você for rico milionário, vai falar, quer saber, eu vou fazer história, porque o Jorel falou que é legal. Fala, é legal mesmo, faça história. Mas agora é hora de passar no concurso. Você vai ficar rico. Rico não, você vai ganhar 10 mil reais, tá bom, né? 10 mil reais ou não. Enfim, o Robin falou, tá bom. Dá para comprar um, enfim, um din-din. Dindin, você que é do... Tá, tem o pessoal de fora também ouvindo a gente? Tem. Você que é... Tem, né? É, da onde? Tem como... Ceará. Ceará! Você que tá no Ceará! Calcaia! Você que tá lá em... Que é Sobral, a terra da educação. Você tá em Fortaleza, na Praia de Iracema. Tudo bem. Aqui a gente chama de Dindin. Não sei como é que você chama aí. Manda aqui pra gente como é que chama Dindin lá em Fortaleza, no Ceará. Se for Dindin, então é a terra universal do Dindin aqui, o Brasil. Então, dito isso, meus irmãos, eu trouxe a vocês... Dois itens, dois temas, para a gente ver como que ele aparece nas provas. Tem como colocar aí, irmão, o chat, cadê? Fortaleza, vai, manda o din-din em Fortaleza, que eu quero saber como é que chama din-din. Como é que é? Eu não sei como é. Din-din, é muito bem. Enfim, eu trouxe a vocês dois... Olha lá, sacolé. Ah, sacolé tinha aqui também, lá na escola, era mais caro, porque o Tip Top era mais barato. Enfim, é isso. Meus irmãos... Geladinho, tá aqui, ó. Fortaleza chama-se geladinho, é isso, aqui a gente chama din-din. Chegava lá na taberninha e falava, ei, me dá um geladinho, tem nada, irmão, aqui é din-din, aí você compra din-din, tá bom? Din-din é dinheiro também, né, muito bem. Então, dois temas que a gente vai ver rapidamente aqui, umas características gerais, que nós vamos entender isso na prática. A gente vai ver nas questões, como é que eles aparecem, certo? Então acompanha comigo. É, produção, tem como virar aqui a câmera, por favor? A produção, sempre atento. Valeu, produção, vocês são demais, os Lombardes e os Rocks aqui. É isso, meus irmãos.
Essa parte do quadro, do nosso cenário. Aê, produção, vocês são demais. É, Robinei, por favor, eles merecem aumento aí. Então, meus irmãos, olha um lance. Ciclo dos Bandeirantes, ciclo do ouro. É, acompanhe comigo aqui, ó. Aqui em cima, ciclo dos Bandeirantes. E aqui embaixo, ciclo do ouro. Visualizou aí? Visualizou? Muito bem. Esses dois momentos que a gente vai ver aqui, como que eles aparecem nas provas. Você tem aí no seu material, a gente viu isso. E está aparecendo aí no seu material as características gerais desses dois períodos. Veja, a gente não vai se aprofundar ainda. É só uma degustação, é só um tira-gosto para você perceber como é fácil, tá bom? Então a gente vai ver características gerais destes dois períodos. São eles que estão aparecendo aí no seu material que você resgatou da sua caixa de entrada aí no seu correio eletrônico, com a expressão in English, nós chamamos de mail. É isso, meus irmãos. Veja que aqui no PhD também faz aula de in English, que é uma parceria com... Não pode falar propaganda, né? Escola de... Você já sabe qual era o que eu ia falar, propagandazinha. Então vamos às características gerais. Ciclo dos Bandeirantes. Acompanhe comigo o Ciclo dos Bandeirantes, porque você já tem na sua cabeça, o professor já falou, já está gravado aí no seu coraçãozinho, também no seu cérebro, que o Ciclo dos Bandeirantes também é chamado de Conquista Portuguesa da Amazônia. Então, meus irmãos, preste atenção na expressão conquista, conquista, conquista. Tudo começa com uma conquista. O primeiro passo para você fazer alguma coisa, conquista. Você vai conquistar o seu cargo público para depois ser feliz da vida. Então, lembre-se, tudo começa com uma conquista. Primeiro passo que os portugueses fizeram na Amazônia. Conquista é o ciclo dos bandeirantes. A conquista portuguesa da Amazônia. E aí nós temos algumas características gerais. Está aparecendo aí no seu material didático, anote aí, ó. Tem um tratado importante. Esse tratado você estudou lá com a tia Raimundinha, lá na terceira série do Ensino Fundamental. Primeiro tratado da história do Brasil. Vou dar uma dica, começa com Tordesilhas. Chama-se Tratado de... Isso, muito bem. Tratado de Tordesilhas. Então, meus irmãos, primeiro item é o Tratado de Tordesilhas. Mães, as provas, as questões, abordam algumas características gerais. Então acompanhe comigo aqui, ó. Características gerais dos bandeirantes. Nós temos expedições, isso você tem que estudar. As expedições bandeirantes, você não precisa decorar a data, mas tem que estudar as expedições bandeirantes. Você tem que saber o que, que os expedicionários, o que, que os bandeirantes queriam. Não é para decorar a data, é para saber como é que os portugueses vêm aqui para a Amazônia, o que, que os portugueses queriam. Ou seja, o que, que os bandeirantes, o que, que as expedições queriam? Já tem a dica. Porque a economia da época era o interesse dos bandeirantes. Portanto, os bandeirantes queriam drogas do sertão. Era a atividade econômica da época. Drogas do sertão, extração de produtos da floresta. Portanto, é uma atividade econômica extrativista. Para toda atividade econômica tem que ter mão de obra. Isso é uma obviedade. Não há atividade econômica sem mão de obra. Portanto, a mão de obra para extração das drogas do sertão era a mão de obra dos índios, mão de obra indígena, ou escravizado, ou pelo escambo, mas a mão de obra dos índios. E além dos expedicionários que exploravam os índios, também tinham os missionários. Muitos missionários, os carmelitas, os franciscanos, os capuchinos, os mercedários, muitos. O que importa para a gente é só a ordem mais famosa. Os missionários mais famosos eram os jesuítas. De cara, você também já deve compreender que missionários, representantes da Santa Madre Igreja, não escravizavam os índios. Os missionários catequizavam os índios. Grave isso aí, ó. Isso é fácil lembrar, você não vai errar. A igreja não vai escravizar índio. A igreja, os missionários, catequizavam os índios. E, caramba, aconteceu um problema aqui. Aconteceu um problema. Caiu o microfone. Caraca, caiu o microfone. Foi mal. Mas, agora, não, produção, não pega aqui em mim. Produção quer consertar, que é isso, produção? Não. Obrigado. Então é isso, meus irmãos. Temos as características gerais. Características gerais. Olha no lance agora que você vai ver como que essas características gerais aparecem na prova. Produção, aquela questãozinha na tela, por favor. Dá lá que o pessoal que está acompanhando a gente já vai sentir aqui um prazer enorme. A gente vai trazer aqui para vocês. Nós temos aqui um meio muito interessante
Que é essa grande TV aqui, irmão. Olha só que aqui a gente também joga videogame, Top Gear. Mas, caraca, tem que fazer... Ah, agora vai. Agora sim. Agora foi. Se liga nesse mistério. Tá aparecendo aqui na sua tela uma questãozinha da Sesgran Rio, que foi colocada no concurso do Tribunal de Justiça do Estado de Rondônia. É isso, meus irmãos? A gente já sabe que os bandeirantes escravizavam os índios e os missionários catequizavam os índios. Mas todo mundo queria índio e droga do sertão. Olha como isso aparece na questão. Olha lá, acompanha comigo. Tem um enunciado. O enunciado você vai ler. E você já vai identificar o tema ali no enunciado. Acompanhe. É, caraca, produção. Agora foi. Agora foi. Acompanha comigo. Eram pardos, todos nus, sem coisa alguma que lhes cobrisse suas vergonhas. Nas mãos traziam arcos com setas. Viam todos rijamente sobre o batel. E Nicolau Coelho fez sinal que pousassem os arcos. E eles pousaram. Muito bem, meus irmãos. Isto aqui é um trecho da carta de Pero Vaz de Caminha. Olha aqui, Sesgran Rio TJRO colocou na questão. Desta forma, isso que a gente acabou de ver, desta forma, Pero Vaz de Caminha descrevia o primeiro encontro entre portugueses e nativos. Ou seja, chegou os portugueses, os nativos ninguém se conhecia, aí os nativos queriam, caraca, lá vem os portugueses, não, lá vem o pessoal estranho, vou tacar flecha. O Nicolau Coelho falou, calma, calma, aqui é paz. E os índios, então, baixaram arco e flecha. Agora a pergunta... Ao longo da ocupação e colonização da Amazônia, porém, os conquistadores ibéricos fizeram o quê? Os conquistadores ibéricos são os portugueses. O que, que os portugueses fizeram com os índios? Essa é a pergunta. Cara, você já sabe as características. Os missionários queriam catequizar e os bandeirantes queriam escravizar os índios. Então a pergunta é, o que, que os ibéricos, o que, que os portugueses fizeram com os índios? Letra A, acompanhe comigo. Letra A. Respeitaram a organização política? Você já para aqui. Você acredita que os portugueses respeitaram a organização política dos índios? Caraca, não foi isso que aconteceu. Então nem lê o resto, porque a letra A está errada. Olha a letra B, olha a letra B. Os portugueses facultaram aos indígenas das missões religiosas o direito de permanecer em seus aldeamentos? Ou seja, os portugueses disseram, índio, você fica se você quiser. É isso? Eles facultaram aos índios? Não, irmão, foi imposto. Lembre-se da expressão, é conquista. Tudo que é conquista não é facultativo, não. Tudo que é conquista é uma imposição. Letra C, olha a letra C. Os portugueses desestruturaram as comunidades indígenas. Opa, você já... Caraca, isso parece bom. Desestruturaram as comunidades indígenas em seu aspecto político, econômico e social. Caraca, parece interessante. Continue. Reduzindo todos os grupos indígenas brasileiros ao mesmo estágio cultural... Agora compreenda isso aqui, meus irmãos. Porque todos os índios são a mesma coisa? É claro que não. Todos os índios não são a mesma coisa. Portanto, existem várias e várias sociedades indígenas. A letra C parecia certa. É errada. Letra D, produção, aumenta aí a letra D agora. Valeu, produção. Olha a letra D. O que, que os portugueses fizeram? Fixaram os primeiros núcleos de povoamento na região com a finalidade de facilitar a catequese e pacificação dos indígenas. Bem como preservação das suas aldeias, ou preservação das aldeias dos índios, ou não? Claro que não, cara, foi para conquista. Lembra a expressão, é conquista. Tem nada de preservação dos índios. Só pode ser a última, a letra D, ou melhor, a letra E do exército PHD. Viram nos índios a possibilidade de obtenção de mão de obra. Tá certo? Claro, mão de obra dos índios. Passando a submetê-los sob a forma de escravidão, é, os portugueses escravizaram. E na formação de missões religiosas, é, os jesuítas catequizaram. Portanto, a resposta certa é a alternativa E. É assim que aparece na prova. Caraca, viu como é fácil? Viu como é fácil? Veja, você não tem que decorar data nenhuma. Tem data na questão. Você não precisa decorar data. Você tem que compreender, você tem que entender qual era o interesse dos portugueses aqui na Amazônia. Os portugueses queriam drogas do sertão e mão de obra indígena. É assim que aparece na sua prova. Show de batata? É, produção, manda uma outra questão aí, manda uma outra. Tem interação? Cadê? Tem interação no... Cadê? Manda lá, interação no... Chat, cadê o chat? Aqui tá normal, ele também. Então tá tudo normal, então tá tudo certo.
Então, aí, agora lá, vamos lá. Tu... O Emerson tá aí. Emerson, cadê meu amor? enfim, ali, ah, Emerson, I love you so much. Tudo bem. Enfim, Emerson, sabe? O Emerson, pra quem não conhece, o Emerson vai estar aqui com vocês. O Emerson é meu amor e eu sou o amor dele, então é isso que acontece. Então, meus irmãos, próxima questão. Aqui, produção, deixa assim mesmo, produção, pra gente fazer a interação. Muito bem. Ah, produção, show de batata. Muito bem, meus irmãos. É isto. Tem que aumentar a câmera. Aí, agora foi, agora tá perfeito. Então, se liga nesse mistério. É o mesmo tema que a gente tá vendo, mesmo assunto. Uma outra questão que você compreende isso facilmente. Mesmo tema, próxima questão. Acompanhe comigo aqui, ó. Um texto para você ler. Enquanto se processava a grande corrida para as minas, uma lenta infiltração penetra entre cada rede hidrográfica do Amazonas. Já no primeiro período da história brasileira, vemos a colonização portuguesa ocupar a foz do Grande Rio, onde a atual cidade de Belém, no Pará, é fundada em 1616. Veja que eu falei, você não precisa decorar a data, porque ela já aparece lá no enunciado. Então isso aqui não é para você, caraca, será que tá certo ou errado? Não, isso aqui já é para você aprender. Caraca, Belém, capital do Pará, foi fundada em 1616. Isso aqui é para você já aprender, porque já tá lá no enunciado. Não precisa decorar nada não, nada não, irmão. Então tá lá. Vamos à pergunta agora. Uma importante característica desse processo aqui, desse processo inaugurado lá no século XVII, os portugueses entrando na Amazônia, uma importante característica desse período, a gente viu as características, bandeirantes, droga do sertão, índios para trabalho e os missionários. Vamos a descobrir essas características. Letra A. A relação estabelecida entre jesuítas e indígenas no avanço da cana-de-açúcar. Ei, cara, tinha cana-de-açúcar? Tinha não, porque a gente viu que a atividade econômica era... drogas do sertão. Então, não tem nada de cana-de-açúcar. Tira a letra A. Letra B. Formação de numerosos núcleos urbanos controlados por holandeses, franceses e ingleses. Cara, a gente está estudando conquista portuguesa. É portuguesa. Não tem nada de ocupação dos estrangeiros, não. Letra C. Característica da época. Aproveitamento pelos colonos das práticas extrativistas realizadas pelas populações nativas. Atenção a isso. Quem são as populações nativas da Amazônia? São os índios, sim ou não? Fale sim. Sim, meus irmãos, os índios também são populações nativas. Portanto, os colonos, os portugueses, utilizavam o trabalho dos índios, das práticas extrativistas? Com certeza. Portanto, você já encontrou a resposta. A resposta é a alternativa C. Tranquilo? É isso, meus irmãos. É assim que aparece. Veja, você não precisa se preocupar em sair decorando nada. Vamos mais uma. Tem mais uma aí, produção. Vou dar lá, dá lá. Aí, a questão 3. Produção, pode na 4, põe na 4, porque é Sebrasp, Sebrasp, Sebrasp. Você tem um gabarito aí no seu materialzinho. Olha como o Sebrasp TCE colocou no concurso em Rondônia. Pega a questão 4. Olha lá. Acerca dos contatos de aproximação entre... colonizadores e índios da região da Amazônia ao longo do processo de colonização da América Portuguesa, assinale a opção correta. Mais uma vez, veja, os contatos entre os colonizadores e os índios, e portanto são os primeiros momentos que a gente está estudando. Assinale o que é correto. Aí, mais uma vez, lembra das características. Expedições bandeirantes, eles queriam droga do sertão, escravizar índio, e os missionários queriam catequizar os índios, certo? Então vamos encontrar essas características aqui. Letra A. O sistema de descimento indígena, descimento, o método que os jesuítas utilizavam para catequizar os índios, o sistema de descimento indígena criou aldeamentos de índios ditos mansos, estancou a migração das tribos e facilitou a catequese. Os jesuítas catequizavam os índios. Sim, o método para catequizar os índios era o descimento, tá aí no seu materialzinho, descimento, para catequizar os índios. Caraca, é isso que o Sebrasp colocou no concurso do TCE Rondônia. O Robinei acertou essa questão e ficou rindo lá sozinho, lá no dia da prova. Caraca, isso aqui eu vi no PhD, é assim mesmo, cara. Resposta certa é a letra A. Viu como aparece na prova? Viu como você não tem que decorar nada, cara? Você tem que compreender. Se você entender o tema, se preocupe em entender o contexto, características, é isso que aparece na prova. Se você compreender contexto,
características, você vai acertar qualquer questão de conhecimentos regionais. Tranquilo? Além disso, um outro item que também é importante, que eu trouxe aqui pra gente, também é o ciclo do ouro. Aí você encontra aí no seu materialzinho que é do ciclo do ouro, nós temos uma política portuguesa para a Amazônia. Produção, tem quanto tempo ainda? Dá, beleza, tá tranquilo. 5 minutos, dá tranquilo. As características do ciclo do ouro. Produção, vou tirar aqui a nossa tela, touchscreen. Tirando aqui, isso, absolutamente automático. Meus irmãos, nós temos o ciclo do ouro. No ciclo do ouro, a gente tem uma política portuguesa no Guaporé. Então, você deve compreender a política portuguesa no Vale do Guaporé. Portugal colonizou o Vale do Guaporé. É por isso que eu falei a vocês, o nosso segundo tema, o ciclo do ouro, é a colonização portuguesa no Vale do Guaporé. Esta colonização aconteceu por causa do ouro. Portanto, o ouro atraiu muitos portugueses para o Vale do Guaporé. Tudo que aconteceu no Guaporé aconteceu por causa do ouro. Tente compreender isso. Compreenda. Ciclo do ouro. Onde tem ouro, eu vou. Já ouviu a música do Calcinha Preta? Conhece Calcinha Preta? É da calcinha que eu gosto. Muito bem. Essa música é um hino nacional. Porque onde tem ouro, eu vou. Onde tem ouro, eu vou. Onde tem ouro, eu vou. Eu vou, eu vou, eu vou. É isso, meus irmãos. Portanto, lembre-se. O ouro do Vale do Guaporé atraiu muitos portugueses. Portugal colonizou o Vale do Guaporé. Ciclo do ouro. Onde tem ouro, eu vou. Onde tem ouro, eu vou. Você não vai esquecer disso. Então, meus irmãos, se liga nesse mistério. Nós temos uma política portuguesa no Guaporé. Essa política portuguesa está caracterizada em alguns acontecimentos. Aparece aí no seu material. Acompanhe comigo a sequência. A criação da Capitania do Mato Grosso. A assinatura do Tratado de Madrid. A criação de Vila Bela da Santíssima Trindade. E a construção do Real Forte Príncipe da Beira. Essa é a política portuguesa no Guaporé. É isso que você deve prestar atenção. Como é que Portugal colonizou o Guaporé? O interesse é o ouro. O interesse é o ouro. Como que Portugal fez esse processo? Criou uma capitania, Capitania do Mato Grosso. Assinou o Tratado de Madrid, que expandiu a fronteira do Brasil. O Tratado de Madrid expandiu a fronteira do Brasil. O Brasil é gigante, graças ao Tratado de Madrid. Criou Vila Bela, a fundação de Vila Bela da Santíssima Trindade. E construiu o Real Forte Príncipe da Beira. Essa é a política portuguesa. Mas. Quando o ouro acabou, tudo que foi feito foi desfeito. Portanto, se por causa do ouro teve colonização, quando o ouro acabou, houve um processo de descolonização. Faça esta relação. Quando tem ouro, tem colonização. O ouro acabou no final do século XVIII. Quando o ouro acabou, houve o processo inverso. Houve o processo de descolonização. Exemplo, o Real Forte Príncipe da Beira, que deveria ser ali uma fortificação para proteger a região, foi convertido em presídio. O Real Forte Príncipe da Beira foi abandonado, virou um presídio, e de presídio virou, ficou abandonado, entregue ali para o mato. Ou seja, houve um processo de descolonização. A gente vai ver isso como isso aparece aqui na nossa tela. Pegue aí seu material, a gente vai ver como que este tema... Caraca, vamos lá! Agora foi! Como que isso aparece na prova, meu professor? É simples, meus irmãos. Se liga nesse mistério. A prova, coloca... vamos lá, produção, acho que é a questão número 5, se eu não me engano. Pega a questão número 5. Aí! Olho no lance, então! Acompanhe, você tem no seu papelzinho aí, no seu materialzinho, aí na sua tela. Questão número 5, Sesgran Rio. Concurso que a Sesgran Rio fez... Tribunal de Justiça de Rondônia, sobre o ciclo do ouro. Acompanhe comigo. A história da ocupação portuguesa, luso-brasileira na Amazônia, em especial no estado de Rondônia, remonta ao século XVIII, a partir da descoberta de, olha lá, cara, olha lá, grandes jazidas de ouro. É o ciclo do ouro. Lembra que eu falei? Não aparece o título ciclo, mas você vai encontrar lá no enunciado da questão. Ciclo do ouro. Hoje tem ouro, eu vou. Essas descobertas fizeram o quê? Essa foi a pergunta da Sesgran Rio, Tribunal de Justiça de Rondônia. Essas descobertas de ouro fizeram o quê? Letra A. Levaram ao desmembramento de antiga capitania do Mato Grosso, cuja porção ocidental passou a se denominar Capitania de Rondônia. Caraca, a gente viu na introdução. Rondônia começa com território
Federal do Guaporé. Lembra da primeira digievolução, território do Guaporé? Então a letra A está errada. Não tem capitania de Rondônia. Foi criada a capitania do Mato Grosso. Tem desmembramento, tem capitania de Rondônia. Letra B. Criaram núcleos isolados de povoamento como população de negros para o trabalho nas jazidas recém-descobertas? Não, irmão. O negro era escravo. Isso é uma história do Brasil. No Brasil, o escravo era o negro. Então não tem núcleos de povoamento dos negros. Não, o negro é o escravo. Você aprendeu isso na história do Brasil. Letra C. O que, que a descoberta do ouro fez? Deslocaram de outras regiões da Amazônia escravos alforriados que vinham garimpar as possibilidades de estabelecerem terras disponibilizadas pela coroa portuguesa. Você já ouviu falar que Portugal dava terra para escravo alforriado, para escravo livre? Cara, o negro era o escravo, não tem esse negócio de dar terra para o ex-escravo. Se você aprendeu a história do Brasil, olha a letra D, olha a letra D, o que, que fez o ouro? Atraíram mineradores vindos de Cuiabá que migraram para a região, criando os primeiros povoados do Vale do Guaporé. Lembra de onde eu tenho ouro, eu vou? Onde tem ouro, eu vou? Onde tem ouro, eu vou? Muito bem, meus irmãos. Onde tem ouro, eu vou? A resposta certa é a letra D. Caraca, atraíram mineradores. Onde tem ouro, tem garimpeiro. Onde tem ouro, atrai garimpeiro. Portanto, a resposta certa é a letra D. Tranquilo? Produção, próxima. Vamos dar aqui que você vai compreender. Caraca, essa questão é fenomenal. Já dizia um grande personagem da teledramaturgia brasileira. Giovanni Improta, uma questão fenomenal, meus irmãos, é fenomenal. A questão... Caraca, baixa um pouquinho, produção. obrigado. Aí, show de batata. Só mais um pouquinho para ver a pergunta. A pergunta é fácil, olha lá. Questão 6, observe o mapa. Essa é a pergunta, observe o mapa. Agora, olha o mapa. Você tem aí no seu materialzinho também. A gente tem um mapa do Brasil, gigante enorme. Lembra que você aprendeu com a tia Teteia? O Tratado de Tordesilhas, cortando o Brasil de cima a baixo. Aí você também descobriu que tem Tratado de Madrid. O Tratado de Madrid revogou Tordesilhas para sempre. O Tratado de Madrid expandiu a fronteira do Brasil. O Tratado de Madrid é responsável por quase todo o território brasileiro. Então lembra-se do Tratado de Madrid, certo? Então aqui a gente acabou de ler o mapa. Agora, produção, eu preciso do... Desculpa, produção. Agora vamos para a pergunta. A gente acabou de ler o mapa. Vamos para a pergunta. Olha lá. As terras brasileiras foram divididas por meio de tratados entre Portugal e Espanha. De acordo com esses tratados identificados no mapa... Ei, cara, você identificou quantos tratados lá no mapa? 2. Tratado de Tordesilhas... Tratado de Madrid, 2 tratados lá no mapa. Então pergunta, de acordo com esses tratados identificados no mapa, conclui-se o quê? O que a gente pode concluir? Tratado de Tordesilhas, o Brasil é pequenininho. Tratado de Madrid, o Brasil é grandão. O que a gente pode concluir? Letra A. Portugal, pelo Tratado de Tordesilhas, detinha o controle da foz do Rio Amazonas? Portugal tinha a Amazônia com o Tratado de Tordesilhas? Não, professor, não, tá errado. Porque pelo Tratado de Tordesilhas, a Amazônia era da Espanha. Portanto, isso aqui tá errado, a letra A tá errada. Letra B. O Tratado de Tordesilhas utilizava os rios como limite físico. O Tratado de Tordesilhas utilizava os rios como ali a fronteira? Irmão, o Tratado de Tordesilhas era uma linha imaginária, uma linha geodésica. Você aprendeu isso lá com a tia Teteia, a tia Francisquense, na... Meu filho, Tratado de Tordesilhas. Tratado de Tordesilhas, primeiro tratado do Brasil, uma linha imaginária. Ela falou desse maneiro porque você não está prestando atenção. Uma linha imaginária, rapaz. É isso. Tem nada de rio, não. Então, a letra B tá errada. Letra C. O Tratado de... Ó, chegou o jovem. Tudo bem. O Tratado de Madrid... Olha lá. O Tratado de Madrid reconheceu a expansão portuguesa além da linha de Tordesilhas? Caraca, essa é a resposta. A gente acabou de ver. Olha no mapa. O Tratado de Madrid... expandiu a fronteira portuguesa, ou expandiu o Brasil, além de Tordesilhas. É exatamente o que está no mapa. Achamos a resposta. Resposta letra C. Para finalizar, para o jovem entrar, última questão, produção, a última questão, que você vai ver como isso é maravilhoso, é maravigold, é fabulindo, meus irmãos. Questão do Sebrae de Robinei, lembra essa questão? Robinei acertou e chorou. Ah, caraca, eu sou o primeiro colocado. É isso, cara.
Valeu, jovem. Jovem é demais. Jovem... Eu conheci o jovem, cara. A gente jogava vôlei no Rio Branco, uma escola muito... muito bom. O jovem era o melhor jogador de vôlei da história do Rio Branco. E eu só assistindo. Caraca, o jovem... É, também, mas isso é detalhe, enfim. Olha lá, questão 7. Sebrasp TCRO 2019, essa questão. Questão do ano passado. Olha lá como é que apareceu na prova. Ao tempo da América Portuguesa, durante o reinado de Dom Joseph I, aqui nós temos aula de inglês também, Dom José I, foram construídas diversas fortificações na Amazônia, entre as quais o Real Forte do Príncipe da Beira, na margem direita do Rio Guaporé. Lembra que eu falei, o enunciado já ensina para você. Onde é que está o Forte do Príncipe da Beira? Na margem direita do Rio Guaporé. Quem era o rei de Portugal que construiu o forte? Dom José I. Está no enunciado a questão. A respeito dessa fortificação e seu contexto histórico, olha o que é importante você estudar, contexto histórico, o que estava acontecendo na época, e da exploração econômica na região amazônica, assinale a opção correta, assinale a opção sobre o Real Forte da Beira. Letra A, o nome da fortificação foi escolhido em homenagem ao primogênito e herdeiro do trono português? Isso está errado, isso a gente nem viu, fofoquinha então. Príncipe da Beira, essa expressão Príncipe da Beira, era um título de nobreza. Esse título de nobreza era dado ao segundo na linha sucessória e não ao herdeiro. Ao segundo e não ao herdeiro da linha sucessória. Portanto, isso está errado. Veja, isso nem aparece nos materiais didáticos. Isso está errado, meus irmãos. Letra B. A descoberta de ouro às margens do rio Coxipó-Mirim iniciou um ciclo de prosperidade econômica em Vila Bela. Caraca, meus irmãos. Vila Bela foi criada depois que descobriram o ouro, no Vale do Guaporé. Portanto, não tinha Vila Bela. Vila Bela surgiu depois. Letra B está errada. Letra C. A região guaporeense em Mato Grosso desenvolveu-se por meio do comércio com outras regiões. Ei, cara, o ciclo aqui é o ciclo do comércio ou é o ciclo do ouro? É o ciclo do ouro, não é o ciclo do comércio. Então, letra C está errada. Você já sabe disso. Letra D. No século XVIII... Com o declínio do ciclo do ouro, opa, declínio, final do século XVIII, nós temos o declínio do ouro, é verdade. O Real Forte da Beira foi convertido em quartel de vigilância e depois virou presídio, o Príncipe da Beira. Houve a crise do ouro, houve a descolonização, todo mundo foi embora. O forte virou presídio, virou, foi abandonado, foi porque houve um processo de descolonização. Resposta certa é a alternativa D. D. Então, meus amigos, veja como isto é fácil. Nós chegamos aqui ao momento derradeiro da nossa conversa sobre conhecimentos regionais. Nós vamos finalizar aqui a parte de história regional. Espero que todos vocês tenham aproveitado. Acompanhe comigo aqui, venha comigo aqui. A produção tá falando, vem pra lá, eu tô vindo pra cá, meus irmãos. É isso aqui. Viu como é fácil? Viu como é fácil? É uma delícia. É muito legal estudar história. Você não precisa sair decorando nada. Você só precisa compreender os contextos, as características de determinada época. Então se concentre nesta parte da história. Esse é o caminho que você deve seguir, tá bom? Eu quero agradecer a todos pela presença de vocês. Olha aqui, nós estamos, vamos interagindo aqui, maravilhindo. A Márcia falou, maravilhoso, é maravigold, é fabulindo, é fenomenal, meus irmãos. Já derrubou o microfone. Eu derrubei, sorry, I'm sorry. Já derrubou o microfone, é verdade, porque eu estava muito, enfim. Valeu, professor Jorel, Renata falou. Ah, valeu, Renata, nós estamos, é nós que heróis, é isso aí. Então, meus irmãos, muito obrigado pela participação de todos vocês, foi muito legal estar com vocês, mas chegou o momento mais esperado da noite. E o momento mais esperado da noite é com ele, o melhor jovem de todos os jovens, de toda a juventude, de todos os tempos. É ele, damas e cavalheiros, Danilo Reis, o grande jovem. Valeu, gente. Tchau, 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 tchau. Vai, corta ou fica aqui? Tchau, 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 tchau. Valeu.
Tá ok, né? Cadê? Tá. Seja bem-vindo, estudante PhD, estudante Caveira, excelente noite, que tenhamos uma noite produtiva de estudos. Vamos começar falando aqui sobre a parte de raciocínio lógico, de forma bem rápida, que vai te fornecer elementos para você parar com aquela questão de ai, Danilo, eu não sei nada de raciocínio lógico, e agora? Para onde é que eu vou? O que, que eu faço? Nós temos aqui uma estrutura que é muito comum nos diversos concursos, né, principalmente da banca Sebrasp. E desses tópicos nós trabalharemos alguns de forma bem sintética, de forma bem rápida, para que você possa acompanhar e ter esse tipo de arsenal. Quando a banca solicitar, o edital solicitar esse tipo de assunto, você conseguir sempre acertar essas questões. Então, mesmo que você seja aquela pessoa que não, né, que julga que não sabe de nada, acha que não sabe de nada, esses assuntos aqui você sempre vai conseguir acertar. O primeiro deles é o assunto de proposições. Aí você vai ter que saber aqui o conceito de proposição. O que é uma proposição? Aí eu quero que de imediato você consiga não confundir com a língua portuguesa. Tá? Na língua portuguesa você tem as preposições e aqui você tem proposições, do verbo propor. Essas proposições serão frases que serão classificadas, né, poderão ser julgadas em verdadeiro ou falso. Então veja bem, nesse momento inicial você não vai precisar saber se a frase é verdadeira ou se ela é falsa. Vai precisar tão somente conseguir julgar, conseguir atribuir ali um verdadeiro ou um falso, tá? Acompanhe como a banca cobra isso em questões. Ela começou aqui com a sentença. O feijão é um alimento rico em proteínas. Está dizendo que isso é uma proposição. Aí o que você tem ali? Você tem uma frase em que é possível atribuir um verdadeiro ou um falso. Mas às vezes a pessoa fica naquela dúvida. Mas Danilo, o feijão ele é rico em ferro. É a carne que é rica em proteínas. Então essa frase aí, eu colocaria o verdadeiro ou o falso nela. Não interessa. O que interessa é que você consiga colocar algum dos valores. E veja bem, a banca cobra de forma mais concentrada, de forma mais frequente, os casos que não são proposições. Como o nosso encontro aqui ele é um pouco rápido, nós tentaremos aproveitar da melhor forma. Falarei para vocês dos três tipos principais que a banca cobra e que não são proposições, que são as frases interrogativas. Aí você já sabe quais são as perguntas, né? Frases interrogativas, as frases exclamativas, essas trarão para vocês lá na prova o símbolo, sinal de exclamação. Aí pode ser um sentimento, uma expressão de alegria, tristeza, raiva, cumprimento, saudação, o que você quiser. E as frases imperativas, lembrando lá novamente da língua portuguesa, que você estuda os três modos verbais, o indicativo, o imperativo e o subjuntivo. Mas aqui nós precisaremos desses três, frases interrogativas, exclamativas e imperativas não serão proposições, tá? Coloca aqui para você fixar bem que não são proposições. E aí você, né, que de repente fala, ah, Danilo, eu não sei de nada. Se você souber isso aqui, você já vai acertar várias questões lá na prova. Então, mesmo que você seja essa pessoa, que eu conheço muitas pessoas assim, ai, professor, raciocínio lógico, eu sempre zero, nunca acerto nada, não sei de nada. Mas se você souber isso aqui, que está também relacionado com a língua portuguesa, souber identificar uma frase como interrogativo, exclamativo ou imperativo, você vai acertar muitas questões. Então vamos lá, perguntas, sentimentos, expressões, cumprimentos, saudações. E aqui, basicamente ordens, né? Podendo acontecer também casos de convite, né? De desejo, né? Venha, faça, clique no like aí do seu vídeo, tá? Então são frases no modo imperativo, não serão proposições. Agora a banca colocou aqui uma frase que nem é interrogativa, nem é exclamativa, nem é imperativa, né? E você consegue atribuir ali um verdadeiro ou um falso, você vai marcar que essa aqui é uma proposição. Então o gabarito desse item 1, registrem, é o certo, tá? Marque lá no item 1 o certo. Item 2, diz assim a frase, por que Maria não come carne vermelha? Aí você vê que a banca já se entrega ali, a banca trouxe uma
interrogação. Aí você, poxa, o Danilo falou de frase interrogativa. Eu falei também. Mas não é importante só o que eu falo, é importante também o que a banca fala. Preste bem atenção, não se deixe levar pela emoção, pela impulsividade. Fique calmo, fique tranquilo, leia com muita concentração. A banca disse que essa frase interrogativa não é uma proposição. A banca disse para você, olha, jovem, essa frase interrogativa não é uma proposição. Então você vai marcar o que no seu gabarito? Você vai marcar para esse item o certo. Aí você, ai Danilo, você acabou de falar que as interrogativas não são proposições. Tudo bem, eu falei. Só que a banca também falou. A banca falou que essa frase interrogativa não é uma proposição. Então você vai marcar aqui o gabarito na 2, certo, tá? Então leia com calma, leia com cuidado aí no conforto do celular ou onde você estiver. Muitas pessoas estão no trabalho, estão em outros lugares e estão aproveitando da melhor forma esse momento. Então marca ali o certo, porque a banca disse que não é uma proposição, tá? A oração. A guerra dos 100 anos durou exatamente 100 anos. É uma proposição. Aí você vê que ela não é interrogativa, nem exclamativa, nem imperativa. Então você vai marcar ali o certo. Vai marcar que ela é uma proposição. Agora, aproveitando que o professor Jorei estava aqui agora há pouco, né? Vocês vão ter aí que me dizer se essa frase, a guerra dos 100 anos durou exatamente 100 anos, vocês vão me dizer se ela é verdadeira ou falsa. Não é o objetivo aqui, o objetivo é que caibam verdadeiro ou falso, não é você dizer, mas eu estou dando esse incremento para essa questão. Quero que você me diga aqui nos comentários se essa frase, a guerra dos 100 anos durou exatamente 100 anos, se ela é verdadeira ou falsa. Fica parecendo assim, x-salada com salada, né? Fica algo um pouco redundante. Mas vocês verão aí, né, quem foi no Google, verificará que a Guerra dos 100 Anos não durou 100 anos, tá? Ela durou 116 anos, indo de 1337 até 1453. Aí vocês verão lá questões sobre a queda do Império, tá? Então essa frase aqui, essa oração, é sim uma proposição, você vai marcar ali o certo. Agora olha o que a banca disse na 4. A frase, o que é o CT Amazônia, é uma proposição? Aí você viu que é uma interrogativa e a banca afirmou que é uma proposição. Aí o que você vai marcar quando for interrogativa? Não é proposição, o gabarito dessa aqui é o errado. Então na sequência ficou aí certo, certo, certo e errado. Tá? Marque aí no seu material. E lembre que você está estudando aqui conosco, como falei ontem com vocês, né, na live do professor Robinei com o professor Hidson, você está estudando aqui com pessoas que já passaram, de certa forma, pelo que a maioria de vocês está passando, né? Tiveram dificuldades, como todos nós temos, mas são pessoas que conseguiram os objetivos, né, de serem aprovados em concursos, concursos legais, consideráveis, e conseguem dividir hoje essa experiência com vocês, pessoas que antes eram rejeitadas. Não pense você que sua vida é difícil, porque está difícil para todo mundo, né? Se você for querer elencar todos os problemas, você não vai sair do lugar. Tá? Então pense que é difícil para todo mundo, mas eu darei o meu melhor, eu vou tentar, vou me esforçar até o último, até o máximo. Tá? Eu, por exemplo, era uma pessoa que tinha muita dificuldade com tudo, com qualquer coisa que você pensar, eu tinha dificuldade. Antigamente, os exames de vista, na minha época, né, faz algum tempinho, eles eram feitos assim, eu não sei se vocês lembram, eu tentei fazer uma réplica aqui. Aí você chegava lá no oftalmologista para fazer o exame de vista e ele dizia para você olhar para uma parede que tinha vários desenhos como esse. E aí você tinha que virar esse tridente para cima, para baixo, para o lado. E cada vez mais as imagens iam diminuindo. E aí ele pedia para você tapar um lado da vista e com o outro você ia ajustando. Se era para a direita, para cima, para baixo. Aí quando ele falou bem assim, tudo bem jovem, esse lado aí você acertou. Agora vamos observar o outro lado. Aí o jovem aqui, que tinha muita dificuldade com qualquer coisa, quando o médico falou que queria examinar o outro lado, olha o que o jovem fez. Fez isso aqui, ó. E esse mesmo jovem que fez isso, uma total falta de atenção, porque era para trocar, era para tapar esse olho aqui e mover o tridente com a mão esquerda, acabei fazendo da forma errada, mas ainda assim, com todas as dificuldades, enfrentei todas essas dificuldades de atenção, de dificuldade, e consegui ser aprovado em diversos concursos, tá? Em vários concursos, mais ou menos aí uns 90 e poucos processos seletivos, eu me submeti e consegui aprovação em alguns
deles, tá? Então, se eu, que tinha muita dificuldade, sofria bastante para entender as coisas, conseguir, não ache que você não vai conseguir. Você vai conseguir sim, você é capaz, você é forte, você vai alcançar sim. Agora observem aqui. Danilo, uma aluna pediu para botar a questão 3. Questão 3? Não responde isso, não, cara. Fala aqui sobre a oração, a guerra dos 100 anos, durou exatamente 100 anos. Está dizendo que é uma proposição. Aí lembrem que proposição precisa conseguir receber o verdadeiro ou falso. Não vai interessar no momento o que, que ela vai receber, se a frase vai ser verdadeira ou se ela vai ser falsa. Interessa que ela não seja interrogativa, exclamativa ou imperativa. Porque essas frases você não responde com verdadeiro ou falso, tá? Então se alguém pergunta, qual a sua idade? Você vai responder verdadeiro? Não, porque é uma frase interrogativa, tá? Então não é uma proposição. Uma frase exclamativa, a pessoa fala para você boa noite, aí você fala verdadeiro ou falso? Não, porque é um cumprimento, uma saudação. Então são frases que não recebem o verdadeiro ou o falso. Essa aqui recebe, né? Eu até coloquei para vocês que é uma frase falsa, tá? A frase é falsa, a frase. A Guerra dos 100 Anos durou exatamente 100 anos? Não, ela durou 116 anos. A frase, essa frase aqui é falsa. Mas a questão, essa oração... É uma proposição? É uma proposição. É uma proposição falsa, mas a banca só quer saber se é ou não uma proposição, tá? Então você vai marcar aí o gabarito certo. Então lembre, proposição pode receber o verdadeiro ou o falso. Não vai interessar qual. Interessa que ela não seja interrogativa, exclamativa ou imperativa. Como essa frase não é nenhuma dessas, ela vai sim receber uma classificação. Por isso que é proposição. Espero ter esclarecido aí a dúvida da colega. Agora vamos avançando um pouco falando sobre as leis de De Morgan. Assim aparece na maioria dos editais, hein? É um nome que chega a ser assustador. A pessoa olha assim, caraca, nunca ouvi falar disso aí. Já ouvi falar de logaritmo, trigonometria, binômio de Newton, teorema de Pitágoras, mas leis de De Morgan nunca ouvi falar. E realmente, não é um conteúdo componente do nosso ensino, né? Nem ensino fundamental, nem ensino médio. Mas o que você vai precisar lembrar aqui? Você vai precisar lembrar... que para negar proposições que tenham conectivos, para fazer negações de proposições que tenham conectivos, você vai precisar, de forma inicial, trocar esse conectivo. Tá? Então, a primeira informação que eu quero que você leve para uma prova é que para negar tem que trocar. Fica até um jargãozinho, né? Para negar tem que trocar, para negar tem que trocar. Para negar tem que trocar o quê? Tem que trocar o conectivo. Então, de forma inicial... Você nunca, jamais pode aceitar a negação de uma frase utilizando o mesmo conectivo, tá? Jamais aceite isso. Então, quando você chega, por exemplo, nessa questão que fala sobre negação e que traz aqui o conectivo ou, é uma questão que fala sobre negação e traz o conectivo ou. Aí você já tem que ir preparado para isso. Bom, o professor falou tanto, ele repetiu tanto, que para negar tem que trocar, que eu não posso marcar... a negação do ou como sendo outro conectivo ou. Eu não sei qual é o certo, mas eu sei que eu não posso fazer isso. O professor insistiu conosco naquele dia 29/7. Ele insistiu que para eu negar um conectivo, eu não posso usar o mesmo conectivo. Então, na hora que a banca traz para você a negação do conectivo ou, utilizando outro conectivo ou, ela pode florear as frases, enfeitar, ela pode mascarar do jeito que for. O que você vai marcar aí é que o gabarito é errado. Eu não posso fazer negação de uma frase que tem conectivo usando o mesmo conectivo, tá? Não aceite essa ideia. Tá, Danilo, você falou que não é para aceitar o mesmo conectivo. Mas quando for... conectivo diferente. O que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer para saber a forma certa? Você vai pensar da seguinte forma. Quando for o conectivo ou, a negação você vai ter que trocar pelo conectivo e. Quando for conectivo ou, você troca por e vai precisar negar as duas partes, tá? Então você vai trocar o ou por e vai negar as duas partes. Vai negar o que está antes do conectivo e o que está depois do conectivo. E quando for o conectivo E na frase, quando for o conectivo E na frase, você vai negá-lo trocando pelo conectivo OU e fazendo o mesmo comando, executando o mesmo comando. Você vai precisar negar
as duas partes. Então você põe aqui uma florzinha, um coraçãozinho, qualquer coisa aí para você lembrar. Quando for negar o conectivo OU, tem que trocar por E. É só isso? Não. Tem que trocar por E e negar as duas partes. Negar o que vem antes do conectivo e o que vem depois do conectivo. Quando for o E, troca por OU, nega as duas. Quando for o OU, troca por E e nega as duas. Então aqui nessa frase, ele até nega os verbos. Ele fala que a negação de havia um caixa eletrônico é não havia um caixa eletrônico. A negação de o dinheiro foi entregue é realmente que o dinheiro não foi entregue. Só que não trocar o conectivo é que torna essa questão errada, tá? Então o gabarito aqui é o errado. Ele teria que trocar o OU por E e negar as duas. Ele só negou as duas, ele não trocou o conectivo, tá? Então você marca aqui o errado. Aqui na próxima, tomem cuidado também, hein? Na próxima questão. Ele fala assim, a negação da proposição. Pedro não sofreu acidente de trabalho ou Pedro está aposentado. Pedro não sofreu acidente de trabalho ou Pedro está aposentado. É feita da seguinte forma. Então a banca está dizendo que a negação desse ou é feita assim, ó, com esse ou. Então novamente você vai marcar aí o gabarito errado, tá? Então para negar o ou, eu tenho que trocar por E. E não só isso, eu tenho que negar as duas partes. Então aqui a banca até negou. Ela falou que Pedro não sofreu, você nega com Pedro sofreu. Ela falou que Pedro está aposentado, você nega com Pedro não está aposentado. Mas o fato de não ter trocado o conectivo torna a alternativa incorreta, tá? A opção 6, o item 6, gabarito errado, marque aí, tá? Mais duas aqui falando ainda sobre negações, porque vocês verão que são questões que caem bastante. Então lembra do que falei no começo, hein? Se você é aquela pessoa que acha que não sabe de nada, você pode lembrar dessas partes aqui, que para negar o E tem que ser OU e negar o OU tem que ser E. E você pensar, né, que pessoas que tinham muita dificuldade com qualquer coisa conseguiram passar em concurso e você que está aprendendo tudo aqui, que os professores estão dividindo com vocês, você conseguirá logo passar no seu concurso. E você precisa também ser obcecado, tem um sonho, tem um desejo mesmo, um desejo forte de trabalhar lá. Pega lá, coloca um papelzinho, coloca uma cordinha aí, um cordão, qualquer coisa que você quiser, coloca aí no seu pescoço com DPE, coloca lá no papel de parede do seu celular, coloca DPE, passa lá na frente, tira uma selfie, queira estar lá, queira trabalhar lá, tá? Então você tem que querer de verdade. Quanto mais você quiser, quanto mais você buscar isso, mais você terá elementos, mais você terá chances de conseguir. É claro que passarão nesse concurso pessoas que não sabem nem o que é DPE, como é que funciona lá dentro, passarão. Mas se você conhecer, né, saber, conversar com pessoas que lá trabalham, que você deve conhecer pessoas assim, o próprio PhD apresentou aqui para vocês o colega Daniel, né, um colega super acessível, super tranquilo. Ele pode tirar muitas dúvidas de vocês, tá? Mas queira, tenha esse sonho de querer participar do quadro de servidores da DPE. Vamos lá. Ele quer a negação de o cartão de Joana tem final par ou Joana não recebe acima do salário mínimo. Então ele quer uma negação de novo com conectivo OU. Aí o que você vai fazer? Você vai lembrar que para negar o OU, eu não posso ter o OU. Para negar o OU, eu tenho que ter o E e não só isso. Eu preciso negar as duas partes. Então se eu trocar o OU por E e negar as duas partes, a minha resposta estará correta. O gabarito do meu item será o correto. Então vejamos se a banca fez isso. A banca colocou aqui, o cartão de Joana tem final par ou Joana não recebe acima do salário mínimo. Ela tem que negar essas duas partes, tá? Tudo bem que ela negou. Joana não recebe com Joana recebe. Beleza. Mas quando ele fala de cartão aqui, ó, cartão de Joana tem final par. E aqui ele fala que o cartão de Joana tem final ímpar. A banca trocou os termos, trocou ali os substantivos, tá? Então tome muito cuidado com isso. Quando a palavra possuir algum antônimo, quando a palavra possuir algum antônimo, a banca pode sim utilizar esse antônimo como sendo a negação, tá? Então se você tem lá uma frase que traz a palavra feliz e na negação a banca colocar infeliz, é negação, tá? Se ela trouxer normal e colocar anormal,
é negação também, tá? Então aqui ela trouxe em cima final par e embaixo final ímpar, tá negando, né? O número que não é par, nesse caso aí de final do cartão, ele será ímpar. Então ele tá dizendo que negou a parte do cartão de par para ímpar e negou que Joana não recebe acima do salário mínimo com Joana recebe. Então ele tá tudo certo, trocou o ou por e negou as duas partes. Só grifem aí nos seus materiais que ele mudou de par para ímpar. Aí nesse caso não precisa aparecer ou suprimir a partícula negativa, tá? Veja que a frase é a mesma. O cartão de Joana tem, o cartão de Joana tem, tá? Só que ele trocou o par por ímpar e não precisa da partícula não, tá? Então o gabarito desse item é o certo. Questão 8. Fala novamente sobre negação. Eu insisti nesse tema com vocês porque eu sei que tem muitas pessoas entre vocês que relatam isso, que são pessoas que não entendem nada, que não sabem nada, quando chega assim em loja deixa tudo em branco, então chuta, quando é múltipla escolha. E não faça mais isso, você viu aqui que são pequenos conceitos que você vai repetindo, vai massificando até você conseguir compreender e vai passar a não mais errar, tá bom? Ele quer a negação de novo, da proposição. O candidato é pós-graduado ou sabe falar inglês. Está dizendo que essa negação pode ser corretamente expressa por: o candidato não é pós-graduado. Olha quem apareceu aqui, ó. O famoso NEM. O NEM é muito comum lá na língua portuguesa, naquela parte de fusão de partículas. E o NEM, aqui para o raciocínio lógico, ele será a junção do E com a partícula negativa. A junção do E com a partícula negativa, mas é claro que isso é contextual, tá? Precisa haver na frase um precedente que garanta essa fusão aqui. Então tem que ter uma parte negativa no primeiro lado. Esse E com esse não, eles poderão ser fundidos, poderão ser juntados para formar a partícula NEM. Então quando a banca fala, o candidato não é pós-graduado, nem sabe falar inglês, ela está dizendo a mesma coisa que o candidato não é pós-graduado e não sabe falar inglês. Aí para não ficar não e não, né, fica esteticamente feio, né, fica com uma repetição desnecessária, a banca coloca ali termos alternativos. Ela colocou ali a possibilidade de você usar o NEM, tá? Então o NEM, ele substitui sem prejuízo a partícula E com a partícula negativa, desde que haja um precedente que assim garanta, tá? Então, se tiver lá o NEM, saiba que ele é a fusão do E com o não. Então, o que a banca fez foi negar o OU, utilizando o E e negando as duas partes, mas ela fez a fusão ali apresentando o NEM. Então, o gabarito desse item é também o certo. Agora, essa questão aqui, número 9, é aquela questão que derruba muitos candidatos. Os primeiros candidatos que caem aqui são aqueles candidatos que não leem. O candidato não lê a questão porque é uma questão de raciocínio lógico e tem 10 linhas. Aí o candidato se dá o luxo de não ler. Ele fala, não vou ler isso aí. Acabei de ler um monte de texto lá na língua portuguesa, um monte de artigo aqui de legislação, de ética, e quando chegou aqui eu não quero mais ler, não vou marcar essa questão de raciocínio lógico aí, vou pular. Esses são os primeiros candidatos que caem. Segundo bloco de candidatos que caem, é o candidato que quer viajar, porque ele vê muitas linhas, ele quer usar todas as linhas para resolver a questão. Mas se concentre nos detalhes. O que que nós estudamos até agora? Nós estudamos o que é uma proposição, que é uma frase que pode ser verdadeira ou falsa, estudamos as que não são proposições, interrogativas, exclamativas e imperativas, e estudamos que para negar tem que trocar. Tem que trocar o conectivo. Então, se a banca quer, ao final de tudo, a negação, você já sabe que para negar tem que trocar. Para negar tem que trocar, para negar tem que trocar. Repete aí várias vezes para que você possa sonhar com essa frase aí. Quando você estiver lá nos seus sonhos, dormindo, parece uma frase dessa, você acorda com ela, poxa, para negar tem que trocar. Então você vai lembrar que para negar uma frase que tenha o se, para negar uma frase que tenha o se, que é outro dos conectivos lógicos, o mais importante dos conectivos lógicos, para você negar essa frase P que tem o se, você vai precisar não apresentar o se. Então, se você fizer a negação dessa frase trocando o conectivo,
você já tem como acertar esse item aqui. Porque esse item, a banca trouxe a negação do se através de outro se. Nós sabemos que não pode ocorrer isso aí, tá? Eu não posso negar uma frase que tem conectivo usando o mesmo conectivo. Então, eu não posso negar o e com e, não posso negar o ou com ou e não posso negar se com se. Então, essa questão, mesmo que você não saiba de nada, se você souber ler e lembrar do que eu acabei de falar, que para negar tem que trocar, você vai acertar essa questão aqui, ó. O gabarito dela é o errado. Por que errado, Danilo? Porque a banca negou o se usando o mesmo se, tá? Gabarito errado. Então, não seja mais, tire isso da sua cabeça. Não seja mais a pessoa que não sabe de nada. Ah, eu não sei nada de raciocínio lógico. Sabe ler? Lembra dessa frase que para negar tem que trocar? Você vai acertar a questão. Tá? Quanto mais você estuda um assunto, quanto mais você potencializa aquilo, você vai ver que mais chances de acertar essas questões na prova você tem, porque são questões muito frequentes. São aquelas questões que fazem parte do rol repetitivo, tá? De prova para prova. Não importa a prova, não importa a banca, mas as questões sempre repetem. Essas de negação aqui sempre estarão aí na elite, porque são questões que nem todos os candidatos acertam, tá? Aquelas questões que cobravam sobre o artigo 1º são fundamentos da República Federativa do Brasil, soberania, cidadania, isso aí não cai mais do jeito que caía antes. Por que não cai mais? Porque todo mundo acerta. O cara gravou ali soberania, cidadania, dignidade, valores, pluralismo político, ele estava acertando todas. Aí a banca não via vantagem em cobrar uma questão que todos os candidatos acertavam. Artigo 3º, são objetivos. Aí tinha lá, construir uma sociedade livre, justa, solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e etc. Aí caía isso na prova, o candidato ia lá, sempre acertava. Aí a banca falou, pô, tô de saco cheio, tudo que eu cobro esse candidato acerta, eu vou passar a cobrar outra coisa. Cobrar ali controle de constitucionalidade, vou cobrar processo legislativo, vou cobrar o artigo 92, poder judiciário. Passou a cobrar outras coisas. Agora, isso aqui, do raciocínio lógico, é igual o artigo 1º lá da Constituição. Fundamentos, você não pode errar isso numa prova. Só que a vantagem de vocês, de todos vocês, é que a banca não tem ainda um percentual de candidatos que acertam. Na hora em que 80% dos candidatos acertarem essas questões aqui, a banca não vai mais cobrar, só que vai demorar a acontecer. Vai demorar muito a 80% dos candidatos acertarem essa questão aqui. Então aproveite, você tem aí uma vantagem em relação a todos os outros candidatos, tá? Antes que alguém possa dormir sem essa dica aqui, vou colocar para vocês, tá? Eu não falei qual era a forma certa, eu só falei que era errado negar o si com si. Tá, Danilo, tu falou que é errado negar o si com si, qual é o certo? É negar o si com o quê? Você vai negar o si repetindo a primeira parte, repete a primeira parte, você vai colocar ali um conectivo e vai negar a segunda. Repete a primeira e nega a segunda parte. Repete a primeira e nega a segunda. Fica parecendo com aquele negócio de fração que você estudou lá no passado, né? Divisão de frações. Repete a primeira, multiplica pelo inverso da segunda. Então, repete a primeira, inverte a segunda. Repete a primeira, coloca o E, nega a segunda. Qualquer frase que você pensar com si. Teve uma que caiu numa prova certa vez que era com um cachorro. Dizia assim, ó. Se o cachorro late, tá aqui o cachorrinho, ó. Se o cachorro late, então o gato mia. Tá aqui o gatinho. Se o cachorro late, então o gato mia. Era assim a frase lá da prova. Aí como é que você fazia a negação daquela frase? Se o cachorro late, então o gato mia. Aí você tirava o se, porque não pode repetir o conectivo, colocava o e, repetia a primeira, ou seja, o cachorro ia continuar latindo, e negaria a segunda. Se isto tem sentido ou não, não interessa. Ninguém vai te perguntar na hora que você for assinar seu termo de posse lá. Ninguém quer saber se tu acertou na sorte ou se tu acertou porque sabia. Se tu sabe explicar aquilo, ninguém quer saber. Você tem que acertar. Acerta e vai lá assinar seu termo de posse. Então, repetir o cachorro late sem o si. O cachorro late e o gato, olha aí, ó, não mia. Se você fizer isso, não precisa ter sentido. Não precisa fazer algum sentido para você. Precisa que você faça essa forma e marque lá, confia, acerta a questão e entre lá na TPE. Tá bom? Então, anotem aí essa informação importante, tá? Eu falei que é errado negar o si com si, mas o certo é esse aqui. É tirar o si, colocar o e, repetir a primeira e negar a segunda, tá?
Passando aqui rapidamente ainda, falando dessa parte de conectivos, nós temos o conectivo SI, novamente, mas agora falando de equivalências, tá? Conectivo SI, falando de equivalência. Ah, Danilo, nem deu tempo de eu desenhar o cachorro aí, desenha aí. Coloca, se não estiver desenhando, escreve, né? Mas coloquei um desenhozinho para ficar bem intuitivo aí para vocês. Então veja lá. Quando se tratar de equivalências, aí você já não pode sobrepor, tá? A questão não pode usar a palavra negação para ela ser de equivalência, tá? Porque muitas vezes a banca não pede, porque esse prefixo aqui, equivalência, vem de equidade, que significa igualdade. Ou seja, muitas vezes o que a banca vai querer que você faça é que você deixe tudo igual como estava. Vai querer que você não mexa no sentido da frase. E para você fazer isso, a primeira forma é com o SI executando dois comandos mecânicos, tá? Primeiro comando aqui que você vai executar com o SI é você inverter a ordem das frases e negar as duas. Vou colocar assim para você, ó. Se não B, então não há. Inverte a ordem das frases e nega as duas, tá? Inverte a ordem e nega as duas. E a outra forma, né? Essa é a primeira. A outra forma de você fazer isso é você sem o conectivo SI. Colocar o conectivo OU, aí você encontrará aí livros, apostilas, né? Na internet, aqui no canal do PhD Concurso, você encontrará a famosa regra do Neymar, jogador Neymar. É a regra que diz que você tem que negar a primeira parte e repetir a segunda. Você vai negar, que é o NE aqui do Neymar, ó, negar a primeira parte. O conectivo OU, vocês verão que ele tem esse símbolo aqui, né? Aí você só faz um tracejadozinho aqui, que vai lembrar o Y. E a segunda parte você tem que manter. E esse manter é manter ou repetir. Tá? Mantém ou repete a segunda parte. Mantém ou repete a segunda parte, a regra do jogador Neymar. Lembrando que eu falei, acabei de falar, na frase do cachorro. Não precisa fazer sentido, tá? Se você executar essas estruturas, você vai acertar a questão e lá você precisa acertar, não precisa justificar. Ah, por que você acertou a questão? Ninguém vai querer saber, tá? Então, acerta a questão, corre para o abraço, toma posse no seu cargo e vamos lá. Olha o que diz aqui. Questão 10. As duas proposições abaixo são logicamente equivalentes. As duas proposições abaixo são logicamente equivalentes. Diz assim, ó. Se o bebê chora, então a mamadeira está quente. Aí a banca está querendo entrar na sua mente, né? Ela está usando aqui traços de programação neurolinguística para entrar aí na sua mente. Da seguinte forma, às vezes você é uma pessoa que vai fazer o concurso e você tem um bebê. E aí você naturalmente, como um bom pai, uma boa mãe, você vai pensar no seu bebê. Poxa, ele tem uma questão aqui sobre bebê. Olha, como deve estar meu bebezinho lá em casa. Aí você já começa a viajar. Começa a perder o foco, né? Você tem que ir para a prova vacinado contra esses males aí. A questão está falando de bebê, mas ela poderia falar de qualquer outra coisa. Não é do seu bebê, tá? Não é para ficar pensando no seu bebê. É para você pensar que aqui é um se, então. E que a banca está dizendo que essas duas proposições são logicamente equivalentes. Para que elas sejam logicamente equivalentes, eu preciso do se com o se executar esses dois comandos. Inverter a ordem e negar as duas. Ou seja, eu tenho que passar a mamadeira para frente, negando, e tenho que passar o bebê para o final, negando também. Não interessa se vai ficar com sentido ou sem sentido, tá? Você vai ter que inverter e negar. Então traz a mamadeira para cá. Se a mamadeira não está quente, então o bebê não chora. E é o que está dizendo aqui, ó. Se a mamadeira não está quente, então o bebê não chora. Então você vai marcar aqui nesse item o gabarito certo, tá? Elas são logicamente equivalentes. A outra forma seria você tirar o se, negar a primeira, colocar o ou e manter ou repetir a segunda. Regra do Neymar. Seria você negar a primeira sem o se, o bebê não chora. Ou mantém a segunda, a mamadeira está quente. Tá? Então nega a primeira, coloca o ou, mantém a segunda. É a segunda forma de equivalência. Tá? Então aqui na questão 10, gabarito certo. Na 11, façamos a mesma coisa aqui, tá? Questão 11, você observou aí que ele quer uma sentença logicamente equivalente a se Ana é bela, então Karina é feia. Se Ana é bela, então Karina é feia.
Aí ele falou que a sentença é logicamente equivalente a essa outra aqui, que não tem o se. Mas quando não tem o se, nós vimos que cabe a regra do Neymar. A regra do Neymar é exatamente com o ou. E como é que você vai fazer? Você vai negar a primeira parte, vai negar a Ana, vai dizer que a Ana não é bela, vai colocar o conectivo ou e vai repetir a segunda. Então quer dizer que a Ana não é bela e que a Karina vai continuar feia. Ana não é bela ou Karina é feia é uma frase logicamente equivalente, por mais que não pareça ter sentido, tá? Então você vai marcar aqui, nessa questão 11, o gabarito certo, tá? Se Ana é bela, então Karina é feia, é equivalente a Ana não é bela ou Karina é feia. Regra do Neymar, tá? Questão 12. Se Laura viajou para a Inglaterra, então Laura viajou para o exterior. Se Laura viajou para a Inglaterra, então Laura viajou para o exterior. Ele falou que essa frase aqui é uma proposição logicamente equivalente a essa outra aqui. Se Laura não viajou para a Inglaterra, você viu que ele colocou aqui o contrário, né? Ele colocou se Laura não viajou para a Inglaterra, então Laura não viajou para o exterior. E nós vimos que para que essa estrutura seja logicamente equivalente à outra, como as duas têm o se, você vai precisar daqueles dois comandos, inverter e negar. Então seria assim, ó, o certo. Se Laura não viajou para o exterior, então Laura não viajou para a Inglaterra. Se Laura não viajou para o exterior, então Laura não viajou para a Inglaterra. Esse é o correto, invertendo e negando, tá? Mantendo a mesma estrutura do se. E não foi isso que a banca fez. A banca negou aqui, só que usando a mesma ordem, né? Negou na mesma ordem, você não vai achar isso aí certo, tá? Tome muito cuidado. Você precisa estar vacinado contra esses males, porque olha o que a banca faz. A banca coloca frases que têm a ver com o seu dia a dia. Então aqui o da 12 é o errado, tá? Vou colocar aqui. Ó. Essa deu certo, certo, e aqui deu errado. Frase do teu dia a dia. A banca coloca assim. Se uma pessoa estuda, então ela passa. Se uma pessoa estuda, então ela passa. Aí você, de posse dessa informação, você concurseiro, experiente, né? Fez várias provas, está batalhando. Se uma pessoa estuda, então ela passa. Aí olha o que a banca faz. Ela faz uma sacanagem. Ela diz assim. Se uma pessoa não estuda, quer dizer o quê, então? Aí ela vai colocar lá uma opção que vai dizer que a pessoa não passa. E aí você não deve cair nessa. Porque nós vimos duas coisas. Ou você inverte e nega com o mesmo se. Tem que inverter a ordem. Negar as duas. Ou você nega a primeira, coloca o ou, repete a segunda, tá? Só tem essas duas formas. Essa aqui, ó, se a pessoa não estuda, ela pode ter sorte, ela pode acabar passando. Se ela não estuda, ela pode ser sortuda e acabar passando. Então você não pode cair nessa pegadinha, hein? Se a pessoa não estuda, ela pode tanto passar quanto não passar. Se nós fôssemos falar de chance, a chance maior é ela não passar. Mas acontece, tem umas raridades aí que não estudam e conseguem passar. Você deve conhecer alguém que trabalha lá no concurso todo engravatado. E a pessoa enche o peito para dizer, olha, trabalho aqui, passei, só que eu não estudei. Muitas vezes, né? Aquilo lá não é o reflexo da verdade. Então, se ela estuda, então ela passa. Seria o contrário, tá? Se ela não passa, é porque não estuda, tá? Inverte e nega. Não esqueçam dessa dica, dessa regra, tá? E lembre-se que todo nosso estudo aqui deve ser baseado em coisas boas, tá? O professor Robinei falou para vocês certa vez que ele conhece pessoas que estudam para poderem casar. Ele também conhece pessoas que estudam para poderem separar. E tem pessoas que estudam para poderem se vingar. A pessoa trabalhava num lugar e ela foi demitida, bicho. Ela ficou com tanta raiva daquele chefe que ela quer estudar para chegar lá e esfregar o contra-cheque lá na cara do chefe. Não faça isso. Não mova o seu estudo para concurso com base na vingança, tá? Não faça isso, eu estudo aqui para coisas boas. Quanto melhor você for nos estudos, quanto melhor você se comportar como concurseiro, como estudante, mais resultados bons você terá. E você verá que quanto melhor você se posicionar, você conseguirá cada vez mais escolher o seu patrão, escolher onde você trabalhar, tá? Então, estudando de forma corretinha, né? Seguindo todo o passo a passo que estamos
colocando para vocês. Logo, logo você poderá escolher onde trabalhar, em que órgão trabalhar, em qual setor. Poderá escolher as N formas, né, de prosseguir. Tá? Então o estudo vai te proporcionar isso, mas não baseie seu estudo na vingança, tá bom? Agora vamos lá. Aproveitando esse nosso assunto de conjuntos, falaremos principalmente desses problemas que envolvem três conjuntos. Por que que eu deixei essa parte aqui para colocar para vocês? Eu coloquei justamente porque a banca cobra, é um enunciado grande, mas é muito raro que venha só um pedido, que venha só uma questão. Ela te dá um enunciado aí com 10 linhas, mas ela faz duas, três. Eu já vi questões que ela faz quatro perguntas sobre o mesmo enunciado, tá? Então aconteceu na prova do TCE de 2013, tá? Tinha um enunciado grande de conjuntos e a banca cobrava quatro itens sobre aquele conteúdo, tá? Então o que que você vai fazer quando for um problema envolvendo três conjuntos? Primeiro, para você entender, né, que se trata de um problema envolvendo três conjuntos, é necessário que você veja, visualize a possibilidade de acumulação, tá? Feito isso, o primeiro passo é você começar a lançar nesse diagrama a interseção dos três. Lançou aqui o diagrama de interseção dos três, vou colocar o que que eles são. É inovação e tecnologia, matemática aplicada e economia do mercado empresarial. Colocou a interseção dos três, aí você vai partir agora para as interseções duplas, só que vai ter que ir descontando, vai ter que descontar. Você chega aqui em 25 com inovação e matemática, aí você vem aqui, ó, inovação e matemática são 25, mas já tem 15, então você vai colocar só 10, tá? Coloca 10 aí, porque tem que descontar. Então o primeiro valor é a interseção dos três, depois as interseções duplas descontando, tá? Então você vai preencher essa e preencher essa também descontando. Olha lá, 35 estavam matriculados em inovação e economia. 35 em inovação e economia, como é 35 e já tem 15, você vai colocar aqui 20, tem que descontar, tá? Terceiro momento, ele fala que 30 estão matriculados em matemática e economia. Matemática e economia são 30, como já tem 15, você coloca ali 15. Aí por último, você vai para esses valores que foram dados de forma individual. Você vai para esse valor aqui, que é 60 em economia, e você vai olhar para todo o conjunto da economia, tá? Tem que ter 60 aqui na economia. E aí você já desconta o que foi colocado. Se tem que ter 60 e eu tenho até agora 50, é porque me faltam aqui somente 10. Aí você vai para matemática aplicada, são 45. Matemática aplicada é 45, como já tem 40, faltam 5. E por último, você tem 70 na inovação. Aqui a inovação precisa ter 70, mas quando você contou aqui deu 45. Aí para 70 faltam 25. Então esse diagrama ele vai te possibilitar responder todas as perguntas que aparecerem sobre esse item. Aí olha o que que a banca fez aqui, ó. Ela colocou que eram 150 alunos e que os matriculados apareceram aqui. Ela não falou, perceba, né, leia depois com calma, ela não falou que todos os alunos se matricularam. Ela disse que são 150, mas os que se matricularam estão aqui, ó, matriculados. Agora vejamos o que que a banca pede. Tenha em mente o seguinte, esse valor aqui, 10, ele corresponde às pessoas que estão matriculadas somente, apenas, exclusivamente em economia. Enquanto que esses 15 estão matriculados apenas em matemática e economia. Eles estão fora da inovação. Tá? Fora da inovação. Então, com isso, você consegue responder com atenção aos quesitos aqui, às questões. A 13 diz assim. Ao se escolher um aluno ao acaso, a probabilidade... Aí tem candidato que já treme, né? Leu ali a palavra probabilidade. Ele esquece até da semântica, mas vamos para a interpretação. Ele quer saber o que é mais provável. É mais provável, ó, é mais provável, ele está dizendo que será maior, é mais provável você escolher um aluno matriculado em apenas duas das três, aí vamos colocar aqui, ó, apenas duas das três. Apenas duas das três. Quando ele falar apenas duas das três, você vai pegar esse valor, que envolve apenas duas, esse que envolve apenas duas e esse valor, que envolve apenas duas. Quando você pegar os valores que envolvem apenas duas, você vai ter 45 pessoas. Ele está dizendo que escolher uma dessas 45 é mais provável do que escolher um que esteja matriculado
apenas em inovação. E você vai olhar que apenas inovação é 25. Ele está dizendo que a probabilidade é maior de você escolher um cara desses 45 do que escolher um desses 25. É mais provável você escolher aqui, porque aqui tem mais. Então o gabarito desse item é o certo. Mas se você quiser fazer a conta e dividir, né, o número de eventos favoráveis pelo número de eventos possíveis, fique à vontade, mas não precisava. Era semântica. A segunda diz assim, ó, os dados disponíveis são insuficientes para se determinar a quantidade de alunos que não efetuaram matrícula em nenhuma das três. Esses aqui, como nós vimos, são os matriculados. E lá na questão eram 150. Então, se nós tínhamos lá 150 e ele diz aqui que esses são os matriculados, para nós sabermos os que não se matricularam, é só você contar quem apareceu na foto, quem está matriculado, e descontar dos que não estão aí nessa foto. Dos 150 ali para saber os que não estão. Então, aqui 25, 30, né? 40, 50, 60, 70, mais 30 aqui deu 100. Então, nós temos 100 alunos matriculados dos 150. Quer dizer, então, que 50 ficaram de fora. E olha o que a banca fala. Que os dados disponíveis são insuficientes para se determinar a quantidade de pessoas que não se matricularam, que não efetuaram matrícula. Então, você vai marcar aqui que o gabarito é o errado, porque dá para determinar. Como é que determina? Conta tudo e desconta dos 150. Sobrou alguém é porque não se matriculou. São 50 aqui, gabarito errado. E a nossa última aqui, para nós fecharmos bem. A quantidade de alunos que se matricularam apenas em matemática é inferior a 10. Apenas em matemática é inferior a 10, né? Você achou ali somente 5, então você vai marcar aqui, ó, o gabarito certo. Espero que tenham gostado, tá? Lembrem que todo o esforço que nós estamos fazendo aqui para que vocês consigam, né, essa aprovação vai depender também desse esforço conjunto de todos vocês, tá? Tem uma história, certa vez, de uma mãe que tinha um filho que lutava e o filho estava lá lutando. A mãe convidou um padre para assistir aquela luta. Falou, padre, venha assistir comigo a luta do meu filho vai lutar essa noite. Aí o padre foi lá assistir a luta do filho. E o filho começou a lutar, né, empolgado ali, a mãe assistindo. Só que o outro lutador era muito bom e começou a dar porrada nele, rasgou supercílio e sangue na cara, e a mãe ficou desesperada, viu, o filho sangrando. Qual mãe não vai ficar desesperada, né? E aí ela pede, nesse momento, para o padre rezar. Ela fala, padre, reze pelo meu filho, reze pelo meu filho. Aí o padre começou a rezar lá e falou para a mãe, mãe, eu até estou rezando aqui, mas se o seu filho não der alguns socos, eu não vou poder fazer nada, minha reza não vai ser o suficiente. Então o que nós estamos fazendo aqui é mais ou menos parecido com isso. Nós estamos aqui rezando por vocês, fazendo tudo por vocês, mas se você não fizer a sua parte, tudo que nós fizermos aqui vão ser equivalentes a essa analogia que eu fiz, equivalentes às rezas. Então nós estamos rezando, fazendo nossa parte aqui por todos vocês, mas você precisa dar o seu soco, fazer suas questões, fazer seu resumo, sua revisão e esses exercícios, ler o material que nós disponibilizaremos para vocês, tá? Então, você tem aí todo o material. Temos aqui a interação com a galera, né, agora. O pessoal falando aqui que gostou. Devagar e sempre, né, se você quiser aí baixar a velocidade do vídeo para 0,75, você consegue aproveitar aí numa boa, tá? Eu falo aí com certa tranquilidade. Também não falta vontade, tá, de falar alguns palavrões aqui nas aulas, mas é que eu sei que tem muitas pessoas que assistem com o filho do lado, né? Às vezes não tá ali com fone, né? Tá com um som bem alto, uma caixinha de som, aí o filho tá ali do lado e fica chato eu ficar falando palavrão aqui na aula. Eu acabo me policiando bastante com relação a isso, mas vontade não falta, tá? De chamar aqui, falar aqui uns palavrões aqui, falar algumas coisas assim um pouco mais pesadas, mas não é próprio, não é oportuno, entendo dessa forma e acabo não fazendo, tá bom? Então espero que vocês tenham aproveitado aí bastante e até um próximo encontro.